O Isto é Havaí de hoje é um oferecimento de Ótica Maria, com o melhor preço todos os dias. Acaut Visual, transformando sua ideia em vídeo. Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis. Unidades em Barreiros e Areias. Top Cell, acessórios para celular, presentes colecionáveis e canecas personalizadas. Casa dos Parabrisas, vidros para automóveis, caminhões e ônibus com mão de obra especializada. Televendas 3240-1600, nessa você pode confiar. Frango e Fritas, crocante sem igual. Restaurantes no Cobra Sol e Santa Mônica. Cantina Zabote, quantidade com qualidade. Uninter, a melhor instituição de ensino à distância. Javaí, bora fazer orar! Um salve aí de Ibirama a toda a nação havaiana. Sejam todos aí muito bem-vindos ao programa Isto é Havaí, número 229. A noite de hoje aí, começando aí com duas novidades aí, dois membros novos aparecendo aí pela primeira vez aqui no canal. Sejam muito bem-vindos, né? Já queria pedir para a galera que está chegando conosco aí na noite de hoje no chat, se puder já deixar o seu like aí, compartilhar essa transmissão aí com os amigos, ativar as notificações, que a gente sempre está postando aí os shorts, né? Sempre temos várias histórias aí para contar no YouTube, para vocês não perderem absolutamente nada do que a gente acaba produzindo de conteúdo. Se possível, já fica o convite para virar membro aqui. Aqui embaixo tem uma abazinha ali, seja membro, né? Por apenas R$4,99 você concorre a vários prêmios aí e nos ajuda a trazer conteúdo cada vez mais aí para toda a nação havaiana. E, enfim, né, a gente não pode deixar de começar aqui mais um programa sem acabar citando nossos queridos patrocinadores, que é quem nos ajuda, né, a fazer esse programa aqui também. A Ótica Maria, né, com o melhor preço todos os dias, no telefone 3047-4767, lá na Avenida Delamar José da Silva, número 100, no Cobra Sol. Agradecer a Caute Visual aí, transformando a sua ideia em vídeo. A Casa de Carnes Marrone, que é a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis, com unidades no Barreiros e Areias, sempre com uma promoção maravilhosa lá, o pessoal que quiser fazer um churrasquinho aí maravilhoso, Costeira que é fã lá daquele entrecô marmorizado, lá temos as melhores peças, chega lá na Casa de Carnes Marrone, confira que sempre tem promoção boa aí para você fazer a sua festa. Agradecer a Top Cell, acessórios para celular, presentes personalizados, onde você encontra capinhas, canecas e muito mais. Casa dos Parabrisas, vidros para automóveis, caminhões e ônibus, com mão de obra sempre muito especializada. Televendas 3240-1600, nessa você pode confiar. Frango e Fritas, crocante sem igual, restaurantes no Santa Mônica e no Cobra Sol. A Cantina Zabote, quantidade com qualidade. A Uninter, a melhor instituição de ensino à distância. E também aos membros, né, que também nos acabam financiando aqui, a gente sempre trazer conteúdo, drone, etc. Por apenas R$ 4,99 ao mês. Muito obrigado pelo seu apoio de sempre. E, enfim, já falei demais, já dei meu salve. Costeira, seu salve inicial aí para a nossa audiência, por favor. Fala, Dieguito, boa noite. Salve aí para a galera de Ibirama. Boa noite, Mizinho, daí da Barra da Lagoa. Guilherme, diretamente de Belém. Belém, né? Belém. A Belém. Terra de Jesus. É a terra onde nasceu Jesus, já dizia um jogador de futebol, né? Enfim, e boa noite para toda a audiência que está aí nos ouvindo e nos vendo. Mais uma vez, a nossa sessão de terapia semanal está no ar. Claro, com poucas novidades, né? Campeonato, período de limbo, período de um espaço entre um campeonato e outro. Não muita coisa acontecendo. Acho que até o torcedor havaiano queria que tivesse acontecendo algo mais, mas ainda não aconteceu, né? A gente espera que aconteça. Enfim, temos muito o que abordar, ainda que seja uma semana parada, temos muitos temas aí para abordar, alguns temas polêmicos, inclusive, mas vamos deixar para discorrer do programa aí. Boa noite para todo mundo. E, cara, é muito importante que você compartilhe essa transmissão, essa live, com toda a galera aí, com o torcedor havaiano, que não sabe que a gente está ao vivo agora, compartilha para geral. Avisa para todo mundo aí que a gente está ao vivo. Deixa o like aqui embaixo, que é muito importante para o canal. Se puder se tornar membro também, seja membro do canal por apenas R$ 4,99. Mas é muito importante que você avise para geral que a gente está ao vivo, está online, falando das coisas do Havaí para toda a nação havaiana. Boa noite. Deixa eu só passar aqui, então, apresentar. Tudo bem.
Valmir Vieira Filho, Mizinho da Barra da Lagoa, boa noite. Por favor, deixe seu boa noite inicial aí para a audiência. Boa noite a toda a torcida para vocês e toda a torcida havaiana, e principalmente para toda a torcida aqui e todos os moradores da Barra da Lagoa. Barra da Lagoa é lindo, muito bom morar aqui. Com certeza, né? E também aqui vamos deixar o nosso boa noite inicial aqui, vamos deixar falar Guilherme Sperry aí, que outro dia estava, porque é lá de Belém, terra onde Jesus nasceu, está um pouco distante aí, cerca de 4 mil quilômetros de Florianópolis, né? Está lá a trabalho, ele que é de Florianópolis, daqui a pouco está de volta aí, né? É um prazer ter você aqui, Guilherme. Por favor, dá sua boa noite inicial para a nossa audiência. Boa noite, Canhete. Meu salve é um pouquinho mais longe, né? Que é diretamente de Belém, né? Está mutado o microfone, Guilherme. Opa, agora sim. Canhete, um salve aqui de Belém, que é um pouquinho mais longe, né? Do Irama, né? Uma boa noite para ti, para o Costeira, para o Mizinho, para toda a nação havaiana. Dizer que é uma satisfação estar participando do programa. Eu sou membro desde quase que o início, estou há muito tempo. Eu não participo dos grupos ali do WhatsApp, e normalmente eu assisto o programa depois que ele acontece, por questão de horário, que eu não consigo acompanhar exatamente. Então, poucas vezes eu consigo assistir ao vivo. Mas é uma satisfação. Eu já estou 10 anos fora de Florianópolis, sou manezinho da Carmela, como se diz, né? Sou manezinho mesmo. Estou já há 15 anos fora de Floripa, mas sempre que posso, sempre que tenho oportunidade, eu vou na Ressacada, e sempre que o Avaí vem jogar fora do estado e que eu posso acompanhar, eu acompanho. Aqui em Belém, eu fui ao estádio uma vez para ver justamente em 2018 Paysandu e Avaí. Naquela oportunidade, o Avaí acabou perdendo do Paysandu 2-1. Mas é isso, vamos, não quero me estender muito aqui no início e vamos seguindo a pauta aí, e um abraço a todos. É isso aí, e antes de passar aqui no chat, né, já temos um super chat aí rolando, que já vou passar, eu não poderia deixar de iniciar o programa aqui sem fazer dois tristes registros aí, né, mas a gente precisa registrar para homenagear essas pessoas queridas aí que acabaram perdendo a vida aí, enfim, registrar aqui o falecimento do nosso amigo Matheus Fraga, né, que ele que pertencia à Força Azurra, né, estava sempre envolvido aí com as festas, com as comemorações, com as recepções aos jogadores, e que nessa última sexta-feira aí se envolveu num acidente de carro, né, ele estava jogando futsal, ex-membro do Corneta Havaí Podcast, e estava trabalhando também na web rádio lá de Santo Amaro, a Best Sound, quando voltava de futebol, se envolveu num acidente, perdeu a vida com apenas 24 anos, fica... nosso registro aqui, o nosso sentimento de pesar para a família e também para a família do nosso membro Lucas Silveira, né, que acabou perdendo aí na tarde e noite agora há pouco, né, o tio dele, o tio Dorcelino dos Santos, né, ficar registrado aqui também o nosso mais sinceros pesares aqui, a família do Lucas Silveira e, enfim, né, que Deus conforte o coração de todos os familiares aí, e é isso, tá, pessoal? Então, deixar aqui o boa noite do Lucas Moro Jacques, já chega mandando seu superchat, boa noite, o mito, né, o cara que consegue zicar, inclusive Gorbon, né, conseguiu zicar, mas que tenha parado por aqui, né, Costeira. O Gabriel Silva chegando com a gente aqui, perguntando sobre os salários, né, nós vamos debater sobre isso. O Stonk Palipo mandando um fora, deve ser Júlio, né, fora Júlio, ele corrige aqui embaixo. O Pai de Gêmeos Gameplay mandando o seu Júlio Lorota. O nosso querido Mulito de Lages, dizendo que está lá em Lages, acompanha o seu Avaí. Manda um abraço para o Mulito. Um abraço, Mulito. O Anderson Freitas aqui mandando o seu boa noite, pessoal do seu Avaí. O Kibi está pior que o Júlio, só o diabo, olha lá. Boa noite pelo hype que está sendo feito para esse reforço. Parece que vai ser o reforço o único do ano e resolver o time, né? Tomara que venha para resolver, mas tomara que não seja o único reforço, né? Que precisamos... De vários reforços aí, né? O Cauã mandando seu opa, boa noite, nação havaiana. O Pai de Gêmeos Gameplay aqui ainda manda aqui,
Boa noite, amigos havaianos. Uma mensagem destacada, membro há 9 meses, né? Obrigado aí por ser membro. Quem puder, já clica no botão Seja Membro ali, já por apenas R$ 4,99, continue nos ajudando a trazer conteúdo aí. E muitos mais mensagens aqui que daqui a pouco a gente vai passando, né, pessoal? Ah, então, só queria dar uma passada aqui rápida. Vamos falar sobre... Hoje eu acabei lendo uma notícia aí que não tem muito a ver com o Havaí, mas tem a ver com o futebol, né? A CBF, a International Board, né, acabou colocando uma mudança na regra aí do pênalti, né, que no meu entendimento vai vir para complicar um pouco mais ainda essa já complicada regra, né? Quem puder ler, está no site da CNN essa reportagem aí, eu posso acabar disponibilizando nos grupos isso daí. Vai trazer uma mudança aí das regras com relação à cobrança de pênalti. O jogador do time atacante que acaba invadindo a área vai ser marcado um tiro livre indireto, né? Então, isso para mim já é ruim, porque o VAR vai acabar atuando, vai demorar um pouco mais para retornar ao jogo, enfim. Ficou uma regra um pouco confusa ali, toda vez que muda sempre acaba causando confusão, mas fica esse alerta aí para quem quiser ler mais sobre essa mudança da regra do pênalti aí. Vai estar valendo já para a Série A, B, C e D, que começa já na semana que vem, né? Então, vocês lembram, pessoal, que teve assim que acabou o Catarinense ali, teve um programa ali da rádio que troca notícias, né? Teve um jantar ali, uma coisa parecida, que é onde o Júlio estava dando uma entrevista que falou que haviam já pré-contratos, já haviam saídas programadas, já haviam jogadores que já estavam certos para vir, mas até agora, um a um, né? Uma saída e uma chegada. O Douglas Bacelar, que acabou saindo do Havaí, foi pro Guarani, lá se juntou a Claudiola, e também a chegada aí do lateral direito, o Marcos Vinícius, que é destaque, né? Ele que acabou pegando seleção do Campeonato Paranaense, pelo Maringá, vice-campeão com o time de Maringá. E, Costeira, o que dizer dessa morosidade nas contratações aí? Cadê os pré-contratos assinados? Então, cara, eu tava dando uma olhada nisso, né? E muito se tinha de expectativa, principalmente com relação ao que aconteceria essa semana. O torcedor havaiano tá sedento por notícias do seu time. Não adianta a gente dizer que a grande necessidade do clube não era somente um lateral, por exemplo. A gente sabe que o time do Havaí precisa de um zagueiro, que o time do Havaí talvez precise de mais um atacante, precise de um meia, precise... Enfim, o Havaí tem carências, além do sistema defensivo, que já é falho, daí a gente está falando da parte tática e não da parte de elenco, né? Mas a gente esperava mais em termos de novidade de elenco, né? Muito se especulou aí sobre uma possível vinda daquele zagueiro que jogou no Flamengo. Rodrigo Caio. Rodrigo Caio, né? Rodrigo Caio, estão falando muito aí que ele está vindo para a Ressacada, mas nada de fato realmente aconteceu até agora na Ressacada para um elenco que precisa, sim, de contratações. Eu entendo e falo isso ao natural, que o Havaí contratou, e contratou muito já no começo da temporada, para poder, muito que provavelmente, dar estrutura já para o time jogar a Série B com o time mais entrosado vindo do Campeonato Estadual. Não fez grandes experiências, inclusive na semana passada, foi uma das nossas discussões falando a respeito de o Havaí não ter utilizado tanto a base, de não ter apostado e ter feito experiências com esses jogadores, porque a gente entendia que o Havaí tinha contratado, eu entendia, né, que o Havaí tinha contratado muito, porque entendia-se que iria disputar o título catarinense, né, e coisa que não aconteceu, mas já vem com uma base pronta. Né, e eu acho que é isso que a diretoria entende. Só que na semana passada, semana retrasada, a gente ouviu aí dirigentes do Havaí falando a respeito de que viriam mais jogadores. E até agora não apareceu. O Campeonato Brasileiro está batendo a porta. Né? A gente observa os treinamentos e o que a gente ouve falar dos treinamentos do Havaí é que o time do Havaí, o Barroca faz jogo duro e não demonstra qual é o time, qual é a formação real do time. Né? São várias experiências feitas ao mesmo tempo. Substitui jogador, põe Judson para lá, tira Judson para cá, põe zagueiro para lá, tira... Enfim, o time do Havaí nesse momento é um laboratório do professor Pardal Barroca, né? Assim, fazendo invenções ou experimentando coisas. Talvez esse seja o momento realmente de fazer invenções e experimentar coisas, mas a gente precisa de componentes químicos nessa mistura para que a coisa aconteça de forma melhor,
Se a gente continuar utilizando as mesmas misturas, a gente sabe o que vai acontecer ali na frente. O Avaí tem carências, né? O Avaí perdeu um zagueiro que não era unanimidade, mas tinha uma certa qualidade, teve certa qualidade no ano passado, quando jogou o Campeonato Nacional, e quando jogou o Campeonato Estadual não foi tão bem, mas era o Douglas Bacelar, um cara que tinha nome, que talvez pudesse render mais, mas eu acertadamente acho que o Avaí fez isso da forma correta, dispensou o Douglas. Precisa trazer um zagueiro? Precisa trazer mais um volante? Precisa. No meu ponto de vista, precisa trazer mais um volante. Precisa trazer mais um atacante? Talvez mais um ponta para ter mais opção? Precisa. E até agora nada aconteceu. E muito me espanta, e depois é um outro tema que a gente pode entrar também, é porque hoje se ventilou muitos assuntos a respeito de salários atrasados na Ressacada. Né? Parece que o que venceu agora no dia 5 de abril ainda não foi pago. Tem alguns direitos de imagem pendente. Muito foi dito também a respeito de que... Depois até teve uma declaração ali, né? A respeito de quem recebeu acima... Quem tinha um salário acima de R$6.000 não recebeu. Mas isso, repito, supostamente foram coisas que foram ventiladas. Eu não estou aqui dizendo que foi verdade, até porque depois o Avaí publicou uma nota. Então, muita coisa está acontecendo. Será que o Avaí não está contratando, não está conseguindo se mexer com tanta velocidade porque está sem dinheiro para negociar? Será que está sem crédito para isso? Então, é isso, né? O Avaí está parado nesse momento, aos olhos da torcida, né? Aos olhos de quem está aqui do lado de fora. Talvez esteja se trabalhando em silêncio lá dentro para trazer mais jogadores. Mas será que é isso mesmo? Será que o Júlio não precisaria aí, talvez, ser um pouco mais transparente? Né? Eu sei que talvez ser transparente numa negociação atrapalhe, mas já começar realmente a mostrar quem está vindo, o que está acontecendo. Pedro Castro está contundido, vai jogar, não vai jogar. O que está acontecendo na Ressacada? O que está acontecendo nos arredores da Ressacada, no dia a dia de treinamento do clube? A gente não sabe 100% do que está acontecendo. E isso é ruim para o torcedor. A gente espera que venha mais jogadores. Mas a gente não sabe 10% do que está acontecendo no Avaí, né? Lembrando que a gente acaba vazando algumas informações, a gente acaba pegando aí, mas a gente não sabe nem 10% do que acontece dentro do Avaí, né? Pode falar, Romy. Mas, ô Costeira, nós temos um jogador que não tem mais condições de para B agora. O Thales, Natanael. A gente vai em jogo. É uma vergonha a gente ver aqueste lateral jogar, cara. Uma vergonha, desde Adolfo Conde, olha, foi um dos piores que eu estou vendo ultimamente. O cara não ataca, não tem medo de sair com a bola, o Thales. Natanael não acerta um cruzamento, é um doido, deu para a bola deles, para mim. Roberto é outro, os zagueiros acham muito mal. E outra coisa que eu fico muito indignado, preparador prepara dos jogadores. Cara, o Giovani, tu olha para ele todo jogo, é gordinho, cara. Como é que pode isso num futebol profissional igual ao nosso? Se eu sou preparador físico dele, do Avaí, eu ficaria com vergonha de ver ele em campo. O Parker também está muito mal mesmo. Quando os diretores de futebol, que trabalham com futebol, não vê essas coisas dos jogadores, ser tudo amiguinho. O Giovani é um bom jogador, mas não joga 10 minutos, 15 minutos. Acho que eu não estou enganado. Não sei se vocês concordam comigo. Aquilo, para mim, é uma vergonha. E mais coisa, a gente não fica sabendo de nada do Avaí. Ultimamente, a gente não sabe nada, nada. O pouco que a gente fica sabendo acaba saindo, né, no boletim ali da Avaí Play. Acaba, o pessoal que está indo lá cobrir o treino acaba vazando alguma informação ou fica, né, abastecendo as mídias tradicionais aí com informações, né? Ô, Guilherme, quero te trazer para o papo aqui, camarada. Tu chegou... Tu conhece o Marcos Vinícius, esse que foi anunciado aí? Tu chegou a ler alguma coisa sobre ele? Chegou a ver a coletiva dele que saiu na Avaí? Alguma coisa? Não. O que tu quer falar aí sobre o Marcos Vinícius? Antes de comentar, eu quero dizer pro Mizinho, o meu irmão Gustavo mandou uma mensagem aqui dizendo que o Mizinho é pai do Bruno, que jogava tênis com o Gustavo. Então mandou um abraço aí pro Mizinho. Obrigado. Também joga, hein? Joga. Mas sobre o novo lateral direito, eu gostei da entrevista dele. Me passou uma sensação de ser um, um,
um cara muito transparente, diferente do que é a diretoria do Avaí, como vocês todos bem colocaram. Ele deixou claro que a família quer o suporte para ele recuperar o futebol dele, deixou muito claro. Disse que teve momentos ruins na vida fora do campo, né? Que a esposa resgatou ele da noitada. Me pareceu que é um cara que, se realmente foi verdade o que ele falou, é um cara que vai agregar e deve resolver a nossa lateral direita. Mas não é só isso. Eu espero que ele seja... Eu andei vendo uns vídeos dele no YouTube, do Maringá, e também jogando. Aparentemente, ele se coloca muito bem. Eu achei muito semelhante ao que era o Betão. Espero não estar errando na avaliação. E muito do que o Mizinho comentou aí, eu acho que não é um problema, especialmente o Giovani, não é só o Giovani. Do modo geral, o futebol hoje, profissional, isso eu não entendo, eu não consigo entender. A carreira de jogador de futebol é muito curta. Então, do modo geral, na minha avaliação, um jogador que é mediano, que se cuida, pode se superar... digamos, um nível técnico abaixo, pela dedicação, pelo esforço e pelo condicionamento físico. Então, quando você tem um líder dentro do vestiário, como nós tínhamos o Betão, e se esse Marcos Vinícius for, ele, e até pelo exemplo dele, ele pode, de repente, dar uma contida nessas noitadas que a gente sabe que os jogadores fazem, nessa vida um pouco desregrada, que não combina com o futebol, com atleta profissional, e que eu acho que o jogador deveria botar a mão na consciência, assim, deixa para tomar a cervejinha dele nas férias, e depois quando parar de jogar bola, porque durante o período que está jogando, foca e dedicação. Então, se tiver algum líder assim dentro do grupo que consiga mostrar até pelo exemplo pessoal dele, de repente pode influenciar positivamente uma transformação de um Giovani, que a gente sabe que tecnicamente é um bom jogador, mas que fica devendo a parte física, e outros atletas. Eu, por exemplo, percebi que o Pedrinho começou muito bem e depois caiu de produção. No jogo contra o fatídico, jogo contra o Brusque, ele jogou bem, mas ele vinha caindo de produção. É um jovem, é uma coisa que você tem que estar constantemente avaliando e ponderando ali junto ao grupo. Então, eu vi como uma boa contratação do Marcos Vinícius, espero que dê certo, mas não é só isso. Como falou o Mizinho, falou o Costeira, nós precisávamos, na minha avaliação, dos zagueiros, mas eu não queria me estender muito, não sei se posso me estender aqui. Fica à vontade. Fica à vontade. Vou trazer esse tema aqui, então, já que tu falou, né, sobre quer se estender, só desculpa te interromper. O GuiXJ6 aqui, que é uma baita moto, fala que o Avaí já tem que contratar zagueiros urgente, né? E também ele fala que um bom meio-campo. Tu concorda? São essas posições as mais carentes? Ou quem tu traria mais? Assim, quais posições tu acha que são mais carentes, Guilherme? Sim, na zaga eu traria, com a saída do Douglas, que tem a mesma avaliação do Costeiro, acho que era um cara que, embora tenha falhado vários lances no Catarinense, era um cara que ano passado mostrou um bom desempenho, e historicamente tem um bom desempenho. Acho que poderia eventualmente ter um crescimento e voltar a jogar um bom futebol, mas optaram por liberá-lo, e nós temos outros atletas aí que nós sabemos que tu pode dar oportunidade e não vão conseguir jogar. Me preocupa muito hoje. Você tem o Alan Costa, que para mim não tem condição nenhuma de jogar uma Série B. O Roberto não tem condição de jogar uma Série B. Então nós temos aí quem? O Jonathan Costa. Talvez. E o Jonathan Costa. É preocupante. O meio-campo, você pode observar que depois que o Pedro Castro saiu, tem muita gente que não gosta do Pedro Castro. Pedro Castro e o Judson, né? Vamos fazer justiça. O Judson, sim, todos os dois. Mas acho que o Pedro Castro ajeitou até mais, porque o Judson chegou meio sem ritmo, né? Acho que tem que... Depois se lesionou, mas
acho que precisava fazer um trabalho com mais cuidado com o Judson, mas o Pedro Castro, depois que ele saiu, o Avaí voltou a tomar 2 gols por jogo. Então não é uma questão que o Barroca arrumou o sistema, não é isso. É que o Pedro Castro estava cobrindo aquele buraco ali. Quando é uma coisa individual, não é que o Barroca resolveu. E eu vou mais longe, sem querer, eu até falei para o Costeiro o dia que eu conheci, eu disse, olha, eu vou me cuidar para não me exacerbar, porque para não o canal não ser desmonetizado, mas eu acho que vai muito, muito além disso, sabe? Vocês podem observar, veio aquele papo na época da eleição, DNA havaiano, do Júlio, e um monte de frescuras, vamos dizer assim, de firula, que não importa. Vamos começar... Ah, o Avaí tem que jogar listrado, já começa daí. Vocês observam que das últimas vezes que o Avaí teve acesso, o Avaí jogava com a camisa azul? O torcedor, quando foi a camisa do centenário, ele escolheu qual? Azul. Não que a camisa listrada não seja bonita, não é isso. Mas vamos observar o que os torcedores estão dizendo. Parece que o que o torcedor fala nas redes sociais, ninguém presta atenção. Esse é o sentimento que eu tenho. E aí ele fala tanto de DNA havaiano. Ah, porque eu gosto que jogue bonito, gosto que jogue propositivo. Eu, como o Mizinho é mais... conversando aqui no antes de começar o programa, falou que já é desde o Adolfo Konder, eu peguei o finalzinho, né? Então peguei toda a ressacada e toda, conheço dali para frente. O Avaí não é isso. O Avaí, historicamente, o Avaí que eu conheci, o DNA havaiano, aprende, Júlio, o DNA havaiano é time de raça, por isso que é o time da raça. O Avaí nunca teve dinheiro, historicamente. Tirando aquela época que o Zunino bancava, o Avaí nunca teve dinheiro. Então, eram times de jogadores raçudos que, com essa voluntariedade, superavam as dificuldades e acabava conseguindo ganhar alguns títulos. O que a gente vê hoje? Ah, tem que jogar bonito, tem que jogar propositivo, mas nós temos recursos para contratar os jogadores para jogar nesse nível? Nós não temos. Então, assim, o erro já começa daí. Já parte lá da diretoria, que insiste nisso. E aí, com essa insistência, justifica a manutenção do Barroca. Para mim, é insistir no erro, insistir na mesma coisa e achar que vai ter um resultado diferente. Não vai ter. Não vai, na minha avaliação, não vai ter. Eu, hoje, essa insistência do Barroca... Nós temos alguns bons jogadores do meio para frente, certamente nós vamos ser meio de tabela. Eu espero que não vamos passar o mesmo problema do ano passado. Mas isso financeiramente para o clube é muito ruim, porque o Avaí investiu muito. Então, o Avaí precisa subir para a Série A. E para mim, com a manutenção do Barroca, a manutenção dessa ideia errada de DNA havaiano, que não é essa... Eu acho muito difícil que o Avaí consiga subir para a primeira divisão. Eu vejo que Guilherme. Piores. Depois, se vocês quiserem, eu vou encerrar aqui. Eu posso fazer uma avaliação do Paysandu, que eu vejo aqui, e posso dar um retrato para vocês. Mas eu vou só falar aqui. Não, só queria levantar uma discussão aqui com vocês, que é o seguinte, né? A gente sabe que o Avaí precisa contratar e tudo. O que a gente conseguiu observar no Campeonato Catarinense através do Avaí, do time do Barroca, né, é que é um time que tem muito boa postura ofensiva, consegue chegar bem ao ataque e consegue fazer gols. Tem um desequilíbrio no meio de campo, quando perde suas principais peças, não tem altura para substituir, e tem um sistema defensivo muito fraco e peças frágeis também, quando perde suas peças principais, como perdeu Gabriel Dias e quando fica sem Mário Sérgio, o que a gente tem? Thales e Natanael. Então a gente fica muito carente disso, né?
Eu tenho uma análise, eu concordo contigo no que tu falou, mas eu tenho uma outra análise um pouco mais otimista com relação a isso. O Avaí vai enfrentar uma Série B muito difícil, né? E ao que tudo indica, nesse sentido que tu falou aí, o Avaí disputaria um meio de tabela. Mas vamos pensar que o Avaí tendo um ataque positivo, se conseguir, nesse período entre final do Campeonato Catarinense, né, eliminação para o Brusque, eliminação para o Brusque, não final, né, eliminação para o Brusque, e começo de Série B, se conseguir dentro desse treinamento, que é o que a gente espera que aconteça, um período esse período de aquisitivo que o Barroca fala, um período de treinamento, um período de realmente tempo para poder preparar o time, já com esse elenco que ele conheceu dentro do campeonato estadual. Se ele conseguir equilibrar a defesa, parar de tomar gols e conseguir manter esse ataque positivo, o time da Avaí não tem chances de acesso? Era essa a pergunta que eu queria fazer para os três que estão aqui na bancada comigo. Ô, Costeira, já que eu estou vendo aqui no chat que tem muita mensagem, agradecer a todo mundo que está mandando mensagem aí. Agradecer para todo mundo aí que tá mandando suas perguntas e tal. E tem muita coisa, muito questionamento sobre os salários atrasados, né? Essa notícia que surgiu hoje aí, informações até, no meu entendimento, desencontrados, né? Acabei encontrando duas versões aí sobre os fatos. E aí, no meio da tarde, no meio da manhã, ele acabou saindo a nota oficial, né, da diretoria executiva. Então eu queria fazer leitura aqui dessa nota oficial do Avaí, justamente para esclarecer para a nossa audiência aí que está perguntando insistentemente aí sobre os salários atrasados, né? Então aí a diretoria executiva, né, para o presidente do conselho, Bernardo Pess, informa que o clube ele passa por um ajuste momentâneo de fluxo de caixa e por esta razão as imagens dos atletas apenas do último mês, com vencimento em 25 de março, e o salário do mesmo mês, vencido no último quinto dia útil de abril, ainda não foram regularizados. Quanto aos demais colaboradores, resta apenas uma pequena parte deles a terem seus salários de março vencidos em abril quitados. O clube reafirma o seu compromisso com a regularidade financeira e com a entrada em breve de uma série de recursos já garantidos. Realizará a integral regularização. Pediu aí, enfim, eles pedem para repassar para todo mundo essas informações aí, de que, pra, enfim, a fim de sanar as dúvidas, né? Que teve gente falando em 3 meses, salário atrasado. Eu acabei perguntando para um amigo meu que trabalha no Avaí ali como é que estava a situação dele. Ele falou que estava rigorosamente em dia dele, né? Então, como surgiu essas várias informações, que bom que a diretoria acabou se posicionando aí e acabou esclarecendo esses fatos. Na versão deles aí, está faltando apenas esse mês de março aí, que acaba vencendo agora no quinto dia útil, né? Então, para esclarecer para a nossa audiência que pergunta insistentemente sobre isso daí, então a gente faz esse esclarecimento aí, a diretoria acabou relatando sobre isso, viu, pessoal? Mas como isso era uma dúvida de muita gente, eu espero que, matada essa dúvida, espero que o pessoal continue aí nos prestigiando, continue enviando suas perguntas, né? E vamos debatendo aqui, né? Ô, Mizinho, o Fernando Gonçalves aqui, ele manda, ó, Fernando da Barra da Lagoa, aí ele acabou perguntando sobre o salário, estava em dia, ó, a Barra da Lagoa presente aí, os seus vizinhos estão presentes aí, prestigiando o nosso canal aí, nosso programa de hoje, né? O Gildo Silva, ele fala aqui, ó, concordando com vocês, que na verdade o time do Avaí é fraco, Barroca, muito teimoso, né? E aqui o Antônio Oliveira, ele acaba falando uma coisa que... Desculpa sempre vai ter, né? O Barroca é campeão, é uma desculpa, né? O Barroca e o Frilo são dois campeões, arrumar desculpa. Ele diz que vai perder e vai colocar a culpa na falta de ritmo de jogos. É um período muito grande, né? Poderia, quem sabe, ter feito um amistoso aí, alguma coisa para dar uma agitada, né? Mas, enfim, optaram em só treinar essa intertemporada. O pessoal deve estar acompanhando na Vai Play aí um documentário, uma série, não sei o que está acontecendo aí, que são 4 episódios sobre essa intertemporada, né? E eu queria fazer uma correção aqui também, ou na verdade dar uma bronca aqui no Arthur Ramos, que está xingando o nosso membro, o Guilherme Sperry, né? Está falando que o Guilherme é a cara do Batistotti, até o falar é parecido, né? Diz que até o óculos é parecido com o Batistotti. Eu discordo veementemente, o Guilherme é muito mais gente boa, né? O Marcos Regis. O Batistotti tem vários erros o Batistotti, mas pelo menos ganhou, né? Contra a Fátima. Não queria que voltasse.
não queria que voltasse, que a gestão foi desastrosa, mas pelo menos dentro de campo foi vitorioso. Né? É, isso aí não dá para argumentar, né? Teve alguns acessos, títulos aí, né? Enfim. Eu comemoro acesso, não sei vocês, mas se tiver 10 acessos, eu vou comemorar. Não vou invadir o campo, mas eu vou comemorar 10 vezes o acesso. Né? Mas acesso eu comemoro, permanência não. O erro do Batistotti era que ele gastava todo o dinheiro para contra o Marrocos subir. Ela continuar. Sou ainda, né? Mas agora fazer o quê? Vou ter que torcer para ele. Vamos ter que torcer para essa equipe. Outra coisa é que sou muito fã do Marquinhos. Mas, para mim, ele está pecando muito nessa agora, como diretor. O homem não fala mais nada, o homem não se omitiu. Mas, o jeito dele, que a gente, todo torcedor, concordava com o Marquinhos ali, ia lá e brigava pelo Avaí, brigava. Se ele briga, a gente não quer saber de mais nada. Como é que ele pode ver esses erros desses jogadores todos jogando tão mal e nunca falar? Para eles é amiguinho, deu para isso, né? Para mim, eu acho que isso aí deu muito. O cara igual o Marquinhos, joga muito, entende muito de futebol. Aceitar talos. Ver vários jogadores que a gente viu na defesa jogando e achar que os caras nunca se falam nada, nunca ficar assim para ele, para mim é outro Marquinhos. Ô, Costeira, nós temos, só rapidamente aqui, nós temos mais de 80 simultâneos assistindo aí o canal e temos poucos likes aí, essa conta não está batendo, né? Pessoal, por favor, deixa o seu like para nos ajudar, né? Eu quero bater em três pontos com vocês aqui, então. Primeiro, seja membro do canal por apenas R$ 4,99. Você participa de sorteios exclusivos aqui dos nossos patrocinadores, sorteios de camisas oficiais, pode estar na bancada trocando ideia com a gente aqui, falando de futebol. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, deixa o like, que é muito importante. Aperta o botãozinho embaixo. A gente está a 20 inscritos, inclusive, de chegar a 6.500 inscritos no canal. O maior canal de torcida... Nossa, desculpa, tá passando... Tranquilo. Tá passando um maluco com a moto aqui, me perdoa. A gente está aí a 20 inscritos de se tornar aí... de chegar a 6.500 inscritos. A gente é o maior canal de torcida de Santa Catarina. Então, galera, se inscreve no canal e deixa o like, que é muito importante. E aí, voltando para o assunto do futebol, voltando para o assunto principalmente dos salários... que tu abordou aí e leu a carta do Avaí, concordo aí que tá passando por reajustes e tal. Qual foi o termo que eles usaram aí de contraponto, como é que é? Eu vou pegar aqui de novo aqui, Costeira. Pode, por gentileza. Que ele fala com relação ao clube passar por um ajuste momentâneo do fluxo de caixa e por esta razão... Eu achei maravilhoso, Palavras bonitas. Eu achei maravilhoso esse eufemismo para a falta de dinheiro, né? Eu achei isso foi fantástico, né? Eu tenho uma empresa, eu vou dar essa desculpa para todos os meus credores, né? Eu estou passando por um momento de ajuste de fluxo de caixa. Ajuste de fluxo de caixa. Galera, ninguém aqui é bobo, né? O time do Avaí, no ano passado, em outubro, 31 de outubro, recebeu uma grana muito boa. Né, da Liga Forte União, recebeu uma grana muito boa. Se a gente parar para pensar, nós estamos em abril, onde é que está esse dinheiro todo? Está no bolso do Jael, do Foster, do Jean Kleber. Essas contratações que a gente fez aí não é uma vergonha também. Mas, enfim, eu vejo que o Avaí desperdiçou muito dinheiro, contratou muito, fez um super time, mas, mais uma vez, não se planejou como deveria se planejar. Então, eu acho que não suou muito bem aí para os mais informados, não colou essa história. O time do Avaí, essa direção que se diz Áustria e conseguiu, e aí merece aplausos por isso, a recuperação judicial e tudo isso. Cara, nesse momento, o time do Avaí não tem dinheiro. Isso quer dizer que o Avaí não tem dinheiro? Ou eu estou errado? Se o Avaí não tem dinheiro... Caramba, como que se gastou tão rápido tanto dinheiro que foi recebido na Liga Forte União? Então, é uma coisa meio assustadora. Então, a gente tem que começar a pensar assim, vai entrar agora um dinheiro que foi fechado lá o acordo para as transmissões do Campeonato Brasileiro, vai ser algo em torno de 10 milhões. Vai entrar mais algum dinheiro da Liga Forte União, mas e aí, se o Avaí não subir? Como é que fica 2025?
Então a gente esbarra mais uma vez num quesito de, pô, é futebol, o dinheiro do Avaí está atrelado diretamente ao futebol que se joga. O futebol do Avaí é abaixo da crítica até aqui, e a gente tem que dizer isso nos últimos 2 anos e meio aí, gestão Júlio. O futebol do Avaí é abaixo da crítica e tem impactado diretamente no lado financeiro do clube. Ainda que se trabalhe aí de uma forma a tentar fazer recuperação judicial, a conseguir maior equilíbrio em dívidas, em finanças, e economizar e tudo, ainda que se consiga dessa forma, o Avaí está perdendo e muito dinheiro dentro do departamento de futebol por não conquistar coisas e por contratar errado. Então, eu acho que o que tem que ser avaliado é isso. A convicção do Barroca, a partir de agora, a convicção do Freeland, do Júlio, dessa diretoria que está aí. Beleza, vocês vão manter o Barroca, e eu sou um defensor da continuidade do trabalho. Mantém, mas vocês vão ter que subir. Porque se vocês não subirem com esse time, com esse técnico, com essa convicção que vocês têm, a partir de agora, né, porque chegou nessa fase no ano passado... Não se tinha convicção de demitir o Alex. Vocês lembram muito bem. Então, agora, se tem convicção no Barroca, que se mantenha e que essa convicção esteja certa. Que o Avaí consiga, a partir daí, conseguir o acesso que precisa. Não é nem, ah, vamos comemorar. Não, o Avaí precisa. Porque o que está sendo gasto de outubro para cá, aliás, do segundo semestre de 2023 para cá, para garantir permanência, para conseguir título do Catarinense, que não conseguiu, e para tentar o acesso, é algo fora dos patamares do que o Avaí consegue estar acostumado a ver dentro do clube. Era isso que eu tinha para dizer. Pois é, eu queria aproveitar o comentário do Costeira, até para fazer a comparação ali do... Me parece que a atual gestão, a gente não... Se critica tanto o Batistotti, mas me parece que a atual gestão é mais ou menos uma continuidade do Batistotti, porque a diferença é que o Batistotti investia muito na Série B sem ter condições, vamos dar um jeito de subir, acabava subindo por sorte ou competência, não sei, mas conseguia, e usava a Série A para pagar essa dívida ou parcialmente essa dívida, retornava. Eu acho esse ano do Avaí muito mais arriscado do que foi o Batistotti, porque, como bem ponderou o Costeira, a gente, se não subir, é um fosso que eu não sei se consegue sair, porque o Avaí tem investido muito, e digo mais, assim, o Avaí tem investido muito fora de campo também. Eu não sei quanto recebem esses executivos aí que o Júlio traz... para fazer isso e aquilo, a gente, vocês que são conselheiros, Costeira, têm acesso a essa informação de quanto esses executivos recebem, porque deve gastar, por pouco não deve ser, né, o salário desses... Números específicos a gente não tem, não. Pelo menos eu não tenho essa informação, mas não, eles não repassam, não. Pois é, porque no mínimo estranho, né, ter gasto todo aquele recurso até já no início do ano. Estamos no início do ano ainda, né? Então, é complicado. E tentando retomar a tua pergunta, Costeira, eu acho que com... Tinhas feito se contratasse jogador, se resolveria, ou se com o time atual daria certo. Qual é exatamente... Só para a gente retomar aqui. Vou refazer a pergunta, então. O Avaí precisa de alguns detalhes para corrigir. Contratando ou não contratando, o Avaí tem detalhes. Mas, basicamente, eu quero dizer o seguinte. O Avaí corrigindo o sistema defensivo. Corrigindo o sistema defensivo. O Avaí para de tomar gols. O Avaí tem chance de acesso com esse elenco? Claro, trazendo uma ou duas peças ali. Um zagueiro, um lateral que trouxe, mas... corrigindo o sistema defensivo. O Barroca tem chance de acesso com esse elenco? Eu acredito que sim, mas precisaria não ter lesão. Por exemplo, nós só temos um lateral direito agora, o Marcos Vinícius, só temos um lateral esquerdo. E o Thales? Certo. Não, e a zaga é fraquíssima.
É difícil. Então, eu queria passar um pouquinho no chat aqui. A gente tem torcedor aí lá do sul do estado aí que está acompanhando a gente também, né? Está dando uma passada aí para acompanhar as notícias e pergunta se o Barroca já caiu. Infelizmente, ainda não. O seu Nilo, ele concorda aqui com o Guilherme, né? Quando ele falou que a gente tem que torcer para o Pedro Castro e para o Judson voltar logo, né? Senão vai ser um desastre na Série B. Que a zaga para iniciar, na sugestão dele, tem que ser o Jonathan Costa e o Thiago Panhussari, né? Diz que são os menos piores, estamos precisando de zagueiros, né? Isso todo mundo sabe, né? Aparentemente, só a diretoria executiva do Avaí que não sabe, né? Que estão precisando aí, já que eles confiam tanto assim, né? Que o pessoal vai evoluir. O Kibe fala aqui, ó, que se falou algo sobre os valores nesse patrocínio que foi anunciado hoje, que a impressão que passa foi que trocaram as cotas da camisa por um roteador. Costeira, essa parceria sobre o Avaí com a Genial Investimentos, né? Do Rodolfo, e o Guga, né, que são sócios aí, enfim, todo mundo deve ter visto essa notícia hoje. Eles anunciaram aí 2 anos de contrato, né? Essa empresa que já fazia assessoria financeira ali no Avaí, eles vão acabar investindo na estrutura física, né, do Avaí, e também nas ações de relacionamento com o torcedor e também fomento ao futebol do Avaí feminino, né? Essa estrutura física, esse investimento anunciou-se que vai ser o novo telão de LED, né? Com 64 metros quadrados, tamanho de um apartamento aí praticamente, né? Com interatividade com o torcedor. Então, acredito que vai ter durante o intervalo, né? Vai ter aquele negócio do coraçãozinho, negócio do beijo, ou de virar o copo de cerveja que a gente vê na NBA, enfim, vê nas coisas. É o que eu acredito, tá? E também uma informação de dentro do Avaí é que esse telão deve ser lá para junho, julho, que deve estar 100% operante, né? Tu tem alguma coisa a acrescentar com relação a esse primeiro patrocínio que o Júlio, a gestão Júlio, trouxe para o Avaí? Ah, cara, eu acho que quando a gente... Muita gente pode também discordar de mim, mas eu achei interessante, porque melhoria de internet para Ressacada era uma necessidade urgente. Todo torcedor havaiano sabe o quão difícil é ter um acesso à internet dentro da Ressacada. É muito difícil. E o nosso placar eletrônico estava medonho, né? Não precisa nem falar ali. Vários pixels queimados ali. É só olhar, né? Danificado. Estava feio até. Então eu acho que se vem para melhorar a estrutura, não só isso, né? Vem para melhorar, fomentar e o futebol feminino, que é importante sim. O futebol feminino do Avaí deu uma leve decaída, mas já foi uma das grandes forças do cenário brasileiro. Então é um time que precisa sim de apoio, precisa sim de fomento para que consiga evoluir. O placar eletrônico eu acho que é interessante, porque isso aumenta a interatividade com a torcida e dá uma visibilidade e vai trazer mais beleza para a nossa Ressacada, que já é linda. Então eu achei interessante isso também. Já falei da internet. E eu acho assim, vai ficar na camisa, é um apoio interessante. Um investimento desse não é barato, um placar eletrônico desse não é barato. Então se está vindo para somar, foi um achado. E aí a gente também tem que dizer, pô, legal, que venham outros assim, que venham outros patrocinadores que possam vir a somar. Você está divulgando a sua marca ali, mas está valorizando também o patrimônio do clube. Um placar eletrônico desse valoriza a Ressacada, né? Valoriza o que a gente tem para um campeonato nacional. Eu acho muito interessante, nesse quesito, no meu ponto de vista, está de parabéns à diretoria por ter conseguido esse patrocínio. Muitos vão achar que só por melhorias não vale tanto a pena, mas essas melhorias custam e custam muito, né? Agora, que tire do papel, né? Isso é interessante, que tire do papel, né? Não vai fazer igual a obra do contorno viário aí, comparando com uma obra de pública que era para ter ficado pronto em 2012, nós já estamos em 2024 e estão dizendo que vão entregar em julho. Ninguém acredita mais. Então, julho, né, que cumpra-se um combinado ali, entregue essas melhorias para a Ressacada, porque o Avaí precisa disso. Tudo que vem para melhorar, eu acho que é interessante e vale a pena. É um nome que vai ficar na camisa que antes não tinha um espaço tão utilizado. Né? Se cobrava uma atitude dessa, legal. Bem-vindo a Genial, né? Genial Investimentos. E também, assim, ó, só lembrar a nossa audiência de que a informação é de que essa implementação desses roteadores, dessa melhoria de sinal da internet na Ressacada, ele vai ser de forma gradativa, né? Então, com certeza, vai ter o choro, né? Daquele setor que, por acaso, não for agraciado ali de cara, enfim. Vai reclamar um pouquinho que o meu já sou sócio há tantos anos e o meu setor ainda não recebeu Wi-Fi. Pessoal, esse é um investimento de um altíssimo custo, né?
E então ele tem que ser gradativo mesmo, foi feito agora a parceria, até que se implementa 100% aí vai demandar um tempinho aí, mas já estivemos mais longe de ter um telão de qualidade, de melhor qualidade, já estivemos mais longe de ter uma internet de qualidade também, né? Então, esperar mais um pouquinho aí, vamos dar um pouquinho mais de tempo aí, porque isso eu acredito que vai ser algo que vai ficar, se não eternamente, por muitos anos ainda, né? Só para complementar, eu botei o que o Maicon botou aqui, ó, telão não ganha títulos. Cara, não ganha títulos, eu até posso... agrega, né? Eu posso entender a tua indignação, eu tenho certeza que é de todo mundo aqui, nos últimos 2 anos e meio do Avaí sofrendo, mas acho que é um valor importante que vem para a ressacada, é um valor que agrega para o patrimônio do clube. Então, eu acho isso interessante, sim. O Costeira tem... Eu concordo com o Costeira, com o Caé. Tudo... Eu acho que você tem toda a razão desse... É muito bom esse investimento. Tudo que é parceiro, que vem para ajudar o Avaí, a gente tem que agradecer. A gente está precisando disso. Precisando de... Eu acho que a torcida também está precisando um pouco de ser positivo um pouco, sabe? É difícil. Tem hora que a gente fica meio engasgado, né? Dá vontade de gritar, da agonia que eles fazem a gente passar quando vai a campo. Mas vamos lá, vamos dar um positivo nesse agora, no começo do campeonato. Eu acho difícil, sabe? Eu vou torcer muito mesmo, quero só que dê tudo certo, quero ser campeão. Mas, particularmente, cara, eu acho muito difícil com o Barroca. Eu acho que não... Quem conhece um pouco de futebol, não... Tá difícil. Não sei se ele é muito amiguinho dos jogadores. Ele vai para a entrevista, uma vergonha, tudo é amiguinho. Tadinho dos jogadores, tadinho disso, tadinho daquilo. Cara, hoje é profissional. Tem que puxar mesmo, tem que... Os caras têm que trabalhar, os caras têm que fazer para ganhar esse salário grande que eles ganham, salário bom. O salário do time do Avaí não é ruim, é tudo salário de bom, a maioria. Os caras têm que ralar, cara. Aí chega na entrevista, é tudo bonzinho. Não, assim não vai. É como nosso amigo Guilherme falou, o Avaí era correria, não perdia dividida. Era difícil ver um jogador do Avaí perder dividida antigamente, cara. Era no Paulara mesmo. E, os caras não... ficavam 3, 4 meses sem ganhar salário e o salário pequeno ainda. E ralava. Hoje em dia, é que a gente veio, vai em campo, a gente sai com o coração lá embaixo, com a dor do coração, desgraçado, essa foto infartar. Os caras não correm, a bola vai. Um jogador pega uma bola, às vezes não tem ninguém para tocar a bola, os caras ficam parados, perde a bola, vira, as costas não vão ajudar. Então, para mim, o maior problema do Avaí é a diretoria de futebol. É Marquinho, é o Barroca, esses caras. Eu nunca vi tanta gente trabalhando. Vocês viram agora a reportagem, é 2 para defesa, é 2 para ataque, é 2 para meio, e ele que comanda tudo. Comanda o quê? Pergunta para você, o que é que ele comanda? É, falta combinar com o adversário, né? Boca mole. A maioria dos jogadores é tudo boca mole. Nossa, é uma vergonha. Contra o Brusque, deu vontade de não ir mais a campo. Quando a gente jogou lá em Joinville, né? Que foi uma vergonha. Ah, o segundo tempo, né? O primeiro tempo lá eu até achei ok. É isso aí. Deu para dar uma desabafada aí, porque tá feia a coisa. Coisa linda. Ô, Guilherme, o Kibe, ele escreveu aqui que se nos últimos 9 meses o Barroca não fez nada de positivo no time, por que faria nas últimas 2 semanas? Aí entra a parte da intertemporada, né? Que eu citei um pouco antes aqui. Até vi que hoje que eu vi, não sei se saiu hoje, o Dr. Funchal, né, falando sobre o aumento da carga, né, intensificar a carga de treinamentos agora nessa semana. E aí me chama atenção, né, até poder uma outra hora chamar o teu irmão para conversa aí, que também é fisioterapeuta, né, que também conhece bastante do tema aí, sobre as lesões, né, o aumento de carga, a gente acaba, querendo ou não, expondo o atleta à lesão, a gente vai levar ao limite físico ali, né, e com certeza semana que vem essa carga vai ser ajustada, né, vai ser já uma fase mais de polimento ali, porque já vem o jogo na sequência ali, inclusive vamos falar sobre a tabela, que saiu a tabela, viu, pessoal? Então, o que tu acha aí dessa intertemporada do Avaí aí? Tu acha que o Barroca consegue mudar o panorama do setor defensivo aí? Conseguiu recuperar os jogadores, né? O pessoal tá na transição, tem expectativa de poder ir para semana que vem a jogo. Tu acha que é um tempo hábil aí, suficiente para arrumar essa defesa, ou é só com peças novas mesmo?
Bom, duas coisas, né? Primeiro, eu não manteria o Barroca. Teria, depois do jogo contra o Brusque, teria dispensado. Tchau, meu amigo, obrigado, valeu pela manutenção no passado. Ok, e já teria um outro profissional para fazer a intertemporada. Já que foi essa opção, agora não é hora de trocar. Isso eu concordo. E agora nós estamos em cima do campeonato. Então, não seria o momento. Mas nós vamos ver. Eu espero que, como torcedor, eu espero que não aconteça a mesma coisa do ano passado. Mas o meu lado racional me mostra que vai repetir a história Alex, porque vai ter uma pressão muito grande da torcida. Eu acho que não vai ter um bom início, e aí vai ter uma pressão muito grande da torcida e a diretoria vai ceder. Então, assim, nós vamos ter perdido 4 semanas de trabalho, poderia já estar com um novo treinador, já fazendo o sistema tático para arrumar o sistema tático, coisa que eu acho que o Barroca não consegue, porque historicamente os times dele não são bons defensivamente. Mesmo ali o Avaí na Série A, que ele talvez tenha sido, inclusive, o melhor trabalho da carreira dele, tenha sido aquele Avaí da Série A, porque o Barroca... No início... E aí eu vou falar uma coisa, é um grande erro da diretoria do Avaí no modo geral. Ele parece que vê a estatística. Se o cara tem uma estatística ruim, é esse que eu vou contratar. Então, a gente já sabe quantos jogadores nós sabíamos que não daria certo. Tem um rapaz que tem um canal, eu acho que é FB Scout, que ele faz análise dos jogadores. Quantos jogadores do Avaí ele fez análise ali? Você já via que o cara não ia... O cara tem um histórico ruim na carreira. O Barroca é a mesma coisa, tem um histórico ruim na carreira. O cara que tem uma média aí de 30% de aproveitamento, 40%, talvez o clube que ele tenha melhor aproveitamento seja o Avaí. E mesmo assim, repete os problemas da equipe. E hoje está acentuado porque nós não temos jogadores de qualidade na posição da zaga. Vai sobrecarregar aquele meio, então vai sobrecarregar o Pedro Castro e o Júlio. Espero que os dois estejam bem para poder fazer a proteção da zaga, porque provavelmente a zaga é Jonathan Costa e Thiago Pagnussá. Não tem outra zaga, é isso? Então, o Pagnussá é um cara lento, extremamente lento, e o Jonathan Costa, que é razoável, aí um cara, vamos dizer assim, nota 6, nota 7 para a Série B, talvez seria até um primeiro reserva imediato, nem seria para ser titular, teria que ter uma dupla titular mesmo. E eu nem estava sabendo a história do Rodrigo Caio, um exemplo é isso aí, ou traz um jogador ruim, histórico ruim, ou um jogador com histórico de lesão, aí achando que o cara não vai se lesionar. Aquele rapaz, o lateral direito, é Gabriel Magalhães, não é isso? É. Estava jogando o lateral direito? Gabriel Dias. Gabriel Dias. Que era do Vasco, né? Já estava machucado lá um tempão, não jogava, pega o cara assim, cara. Outra coisa, só um instantinho, Guilherme, você, o que é que tu acha? Um zagueiro que eu gostei do Avaí, que pena que deu aquele problema da loteria e depois se machucou, foi o Didi. Eu achei que era um bom zagueiro. Eu vi umas partidas dele e gostei. Sabe, também. Aí deu aquele problema todo. É um cara, se ele der tempo e ele voltar bem, eu acho que ele vai servir muito o Avaí ainda. Para mim, se ele voltar bem, é o melhor zagueiro que nós temos hoje na ressacada. Na atual conjuntura, eu sei que muitos vão me apedrejar agora, mas na atual conjuntura... Se ele estiver bem fisicamente, para mim, pega e entra e é titular nessa zaga. Mas isso, lógico, você não tem nem que ver. Não tem outro. Então, infelizmente, se vai envolvido naquele, teoricamente envolvido... Esse assunto foi abafado, né? Jogaram para debaixo do tapete, acabou, né? Com vários jogadores aconteceu isso, né? A gente vê, inclusive, se fala
E tem muita coisa de arbitragem suspeita também, né? Não preciso nem falar aí o nosso campeonato catarinense aí, o nosso querido Criciúma não era nem para ter passado das quartas de final e foi ajudado. Mais uma vez, né? De final, foi ajudado na semifinal e foi ajudado na final. Né? Então, um campeão que muito estranho, no mínimo estranho esse título do Criciúma. Mas, retomando sobre carga, que você me perguntou, Canhete, eu vou te devolver uma... Eu acredito que nessa intertemporada vai dar uma força física, talvez seja o resultado, eu espero, semelhante daquela intertemporada pré-Série A. É isso que eu espero no aspecto físico. O problema é que falta qualidade lá na zaga. E aí, como eu falei, espero que os volantes ali segurem a onda. É isso. Eu vou te devolver com uma pergunta, já que tu és da área. Por que que hoje a gente não... E o Marquinhos até deu uma entrevista no Avaí Play falando que ele treina cobrança de lances individuais, né? Cobrança de falta, até ele foi um especialista nisso. Por que que hoje a gente não vê mais um bom cobrador de falta, um bom cobrador de escanteio, um lateral direito e o esquerdo, os laterais, cruzarem bem? Porque se vocês forem retomar, os mais, com certeza o Mizinho vai lembrar disso, o Cafu foi um grande lateral porque o Tele botou ele para cruzar. Ficava o dia todo cruzando para aprender. E hoje não se faz isso. Por que, Canhete? Tu achas que Os fisiologistas, eles afirmam que é devido à carga de treinamento, que mudou, né? O treinamento mudou ao longo dos anos também, foi evoluindo, e eles trabalham muito com a intensidade, né? Com curto período, porém com a intensidade lá no alto. E que esse acúmulo de treinos de alta intensidade vão fazer risco de lesão, né? Vai aumentar alguns marcadores bioquímicos aí, como creatina quinase, que acaba mostrando o índice de fadiga, né, muscular, e aí está predispondo o atleta à lesão. E muitos também treinadores afirmam que esse é um fundamento do futebol. Então, se é um fundamento, tem que ser trabalhado lá na base. Só que, em contrapartida, o que eu vejo em outros esportes de alto rendimento, como basquete, como voleibol profissional, enfim, o tênis, né? O pessoal que é do tênis aí, cara, é repetição até a exaustão, você vai chegar à perfeição, né? Muitos outros, mas, enfim, é a cultura do esporte, né? Eu confesso que eu não sei como é que é feito na Europa esse tipo de trabalho, se acaba aperfeiçoando lá também esse tipo de coisa, mas o que eu pude acompanhar aqui no Atlético de Birama é exatamente isso daí. O pessoal, inclusive, conversando, né, com os preparadores físicos com quem eu trabalhei, eles justificavam justamente essa questão aí do índice de fadiga, né? E se você ficar botando o cara para bater 10, 30, 50 vezes na bola, e pode acabar estourando um adutor aí, e aí acaba ficando aí 3 meses fora do e aí o prejuízo é maior, né? Mas enfim, é questão de metodologia de treino, metodologia de trabalho, aí não dá para contestar aí o trabalho da comissão técnica, porque é uma opção, né? Estão optando por isso. Eu acredito que deve ter clube que trabalha mais daí, talvez tenha uma porcentagem de efetividade maior que o Avaí, mas enfim, né? Também às vezes a parte nutricional pode estar falhando, né? Se a gente vai falar em parte nutricional, a gente vai falar em proteínas, a gente vai falar em carne, né, ô Costeira? Quem aqui não gosta de um bom e belo churrasco, né? Cara, então, a Casa de Carnes Marrone, meus amigos, quem mora aqui na Grande Florianópolis, quem mora em Florianópolis também, quer conhecer a Casa de Carnes Marrone, eu sou cliente, posso dizer para vocês, gosto de um churrasco como poucos, tá? Gosto do meu peixinho, do meu berbigão lá da Costeira e tal, mas gosto muito do meu churrasco, gosto muito de fazer um churrasco para minha família. E se vocês querem conhecer a Casa de Carnes Marrone, aproveitem, porque ela está dentro direto do Campo de Barreiros e aqui na Rua da Independência, em Areias, aqui em São José. É muito fácil de chegar, estacionamento tranquilo também, preços justos com carne de qualidade. A gente vê muito aí no mercado aquela galera... Né, aqueles açougues hoje em dia que é boutique de carne, é espeto do não sei o quê. Cara, a Casa de Carnes Marrone é um açougue de qualidade, porém raiz, com preço justo e um atendimento sensacional.
Então procura eles lá, e achem eles no Instagram, inclusive. Eles são o único, a Casa de Carnes Marrone é um dos únicos que tem o SIM, que é o Sistema de Inspeção Municipal aqui de São José. Eles têm autonomia para fazer linguiça artesanal, hambúrguer artesanal, do jeito que você quiser, com a porcentagem de carne que você quiser, se você quer 25% costela, 25% carne de cipim, enfim, da maneira que você quiser, eles vão fazer para você. Eles fazem espetinho para o churrasco, se vocês quiserem. Tudo isso eles têm autorização da prefeitura para fazer através da cozinha deles, que é toda super equipada e muito bem higienizada, está lá transparente para vocês conhecerem. É tudo envidraçado. Tudo muito limpo, tudo muito bonito, por um preço justo. Muito transparente, né? Exatamente, muito transparente. Então, assim, Casa de Carnes Marrone, acessa lá o Instagram deles, eles têm um frigorífico, eles são os maiores compradores do frigorífico São João, e eu digo para vocês porque eu sou um cliente, é muito fácil vender o que a gente conhece, e eu digo para vocês, o contrafilé do cara vem marmorizado, é top. Tá? O frango temperado deles é sensacional, o coraçãozinho é sensacional, os hambúrgueres artesanais são top. Galera, vale a pena, conheçam a Casa de Carnes Marrone, acessa lá no Instagram e faça uma visita que vocês não vão se arrepender. Pode seguir o baile aí, Canhete. Ah, deixa eu só fazer mais uma coisa rapidinho. Claro, com certeza. Eu mandar um abraço para o Carlos Alberto, da Jovem Pan, que está aqui na audiência com a gente, acompanhando o canal, o cara que dá, sempre me dá voz lá na Jovem Pan, geralmente às sextas-feiras, no bate-pronto também da Jovem Pan. Então, obrigado lá para a Jovem Pan, obrigado por Carlos Alberto, por todo o aprendizado que eu tenho lá com eles. Coisa linda, um abraço aí. São muitas mensagens que vão chegando aí da nossa audiência, né? Estou devendo aí bastante aqui, não estou dando conta. O estagiário aqui está falhando mesmo, né? O Alexandre, o Costeiro, ele acaba dizendo que o Costeiro tem foto do Barroca no quarto, o homem para gostar do Barroca, né? Mas aí é questão de convicção, né, Alexandre? Cada um tem a sua, né? O Costeiro tem a linha de pensamento dele ali, enfim, da manutenção. Ô, Diego, mais duas coisas, não queria ficar falando muito para não tomar o espaço de vocês. Queria mandar um abraço também para o Pepeu Cardoso, para o Márcio Martins, para o Paulo Branchi, para a galera da Jovem Pan, no contexto geral lá que está se aqui, cara, são muito parceiros. Esse é o primeiro ponto. E quanto à defesa do Barroca aí, galera, eu não defendo o Barroca. Se eu tiver que criticá-lo, eu vou criticar. Só que eu defendo continuidade no trabalho. Poderia ser se fosse o Júlio técnico... Não, o Júlio não vou defender. Se fosse o Marrone, dono do açougue, dono da Casa de Carnes Marrone... Se fosse ele o técnico do Avaí, cara, eu ia defender o Marrone com continuidade no trabalho, porque eu preciso ver o trabalho rendendo frutos. É isso. Independente de ser Barroca ou não, eu quero ver um técnico, porque aqui no Brasil a gente não tem essa cultura de tentar manter um trabalho de técnico, e a gente sabe que quando o trabalho continua, ele perdura por algum tempo, ele tem sucesso. E ainda assim, muitas vezes ele é criticado no começo. Então é por isso que eu defendo o trabalho contínuo, a continuidade no trabalho. Não estou nem citando o Barroca. Até quando, Corseiro? Até quando? Até quando? Quero ver se ele perder mais umas partidas agora para defender ainda. Aí que está, não é a minha opinião. O que eu quero dizer é o seguinte, a diretoria nesse momento opta por uma convicção no trabalho, opta pela continuidade. E aí eu acho que nesse momento é certo, é claro. Se a gente vê que o Avaí fez 5 partidas, continua tomando 2, 3 gols por partida. O time do Avaí, com esse tempo que teve de treinamento para melhorar, não melhorou. As críticas continuam em cima. E não teve possibilidade. Daí, pô, peraí, vamos sentar para avaliar. Agora, continuidade precisa existir, no meu ponto de vista, Mizinho. E a gente respeita, né? O ponto de vista diferente aí, é democracia, né? Sim, o Kibi ainda fala aqui que, Costeira, se o Barroca estiver te ameaçando para defender ele, pisque 2 vezes. Eu não vou dizer nada, mas haverá sinais. E ele ainda diz, né, que vai faltar sabão, né, no mundo para lavar a quantidade de pano que o Costeira passa para o Barroca, né? Mas aí, de novo, né, questão de opinião, a gente respeita, enfim. Eu não concordo, mas também não acho o fim do mundo aí a opinião do Costeira. São pontos de vista diferentes que a gente tem que acabar respeitando, né? Já que a gente falou de churrasco aí, queria mandar também um abraço, momento Web Camargo aqui, queria mandar um abraço
lá para os meus amigos que estão lá na Barra do Sambaqui, o Fernando e o Paulo estão lá fazendo churrasquinho, não mandaram foto, também não mandaram convite, né? É, para comer uma carninha aí, mas um abraço aí para o pessoal que está aí. É, seguindo, agora há pouco acabei recebendo aqui no meu WhatsApp, do nosso membro Lucas Silveira, né, sempre muito atento, que saiu a tabela, né, destrinchada aí da Série B, e a estreia do Avaí está confirmado, né, contra o Operário fora na sexta-feira, dia 19/4, lá no Germano Krieger, né? Eu só não observei a hora que vai ser o jogo. E na sequência, o Avaí acaba pegando o Santos também numa sexta-feira, no dia 26/4, na Ressacada. E aí, ó, Guilherme, fica atento aí. Numa sexta-feira, dia 3/5, em Belém, na Curuzu, Paysandu e Avaí. Com certeza estará lá, né, assistindo o jogo. Estarei, com certeza. E aí, no outro sábado, parece-me que às 11 horas da manhã, teremos Avaí Coritiba na Ressacada. Então, foi destrinchado aí as quatro primeiras rodadas, né? E aí foram confirmados para essas datas aí. E aí, aquele tipo de coisa que o Barroca gosta, né? Aliás, todo treinador gosta. Você vai fazer um jogo, vai ter uma semana cheia de preparação, outro jogo, semana cheia de preparação, outro jogo. Então, e o Barroca falou, né, que é muito importante começar muito bem esse... Porque são grandes desafios, né? Pegar o Operário fora, se eu não me engano, o Avaí é freguês lá, né? Lá não consegue ganhar do Operário lá. E aí, de cara, já vai pegar o Santos aí, vice-campeão paulista, candidatíssimo aí ao título, na minha opinião, né? É, depois pega um forte Paysandu, sempre forte Paysandu em casa, né? E depois vem pegar outro, para mim, favorito ao título também, com uma vaguinha garantida já na Série A do ano que vem, o Coritiba, né? Na Ressacada. Então, a gente precisa desses 12 pontos aí que vão começar, pelo menos uns 6 aí, nós temos que acabar fazendo, né? 6, conseguir 7 pontos, na minha visão, tá excelente, né? Qual que é a expectativa de vocês aí para esse início aí? Pode Costeira primeiro falar aí sobre esses 4 primeiros jogos aí da Série B. Claro que nós vamos trazer esse assunto na semana que vem, né, Costeira? Mas só que já que saiu aí, vamos dar uma pincelada sobre. É, o Avaí joga contra o Operário, volta pro Santos, joga contra o Paysandu. E aí pega o Coritiba na Ressacada. E depois... Então, o Avaí já vai passar por um teste de fogo contra o Santos, que é vice-campeão paulista, né? E aí, o que acontece? Eu estava até dando uma olhada no retrospecto aqui entre Avaí e Operário. Jogos na história. Deixa eu ver aqui. Avaí 2-0. Enfim, não estou conseguindo olhar direito enquanto eu estou fazendo comentário aqui. Mas o que eu quero dizer para vocês é o seguinte. Se o Avaí já traz de lá um empate... ou uma derrota, e vem para casa. A pressão. E não faz um jogo bom contra o Santos. Aí fica feia a coisa. Aí já começa a ficar muito difícil. E o Santos é um time extremamente complicado de se jogar. O time do Santos esse ano está muito mais bem montado do que no ano passado. Com certeza. E aí o que acontece? Vai jogar fora contra um time que a gente sabe da força do Paysandu. O time do Paysandu é um time que ascendeu agora a segunda divisão. Mas historicamente é um time que lá dentro do. Como é que é o nome do estádio aí? Na Curuzu. Na Curuzu é um. Cara. Alçapão, né? É um alçapão, incomoda. A torcida deve estar feliz por estar vendo o time de volta à segunda divisão. Eles vão estar lá em peso para poder marcar essa volta do time à segunda divisão. Então vai ser um jogo difícil. E já volta pegando também um dos candidatos a acesso, que é o Coritiba. Então, assim, o Avaí já começa na pedreira, já começa na extrema dificuldade. O adversário mais simples é o da estreia. Mais simples. Entre aspas. Né? Entre aspas. Então, assim, Série B é isso. Série B é isso. Quer brincar? Se não quer brincar, não sabe brincar, não desce pro play. O Avaí vai ter que descer pro play, vai ter que brincar direitinho. E brincar ajustando defesa, ajustando meio campo, ajustando ataque. O Avaí tem um campeonato extremamente difícil pela frente. E a torcida... tudo que eu defendi aqui até agora, a questão da permanência do Barroca, a continuidade no trabalho, enfim, tudo isso que foi defendido aqui só pode ser defendido com argumentos e fatos. Não dá para defender a continuidade do trabalho com o time em decréscimo, com o time piorando, com o time tomando gols, com o time brigando na ponta de baixo da tabela, com o time brigando por rebaixamento, disputando meio de tabela. O time do Avaí, o torcedor do Avaí, sabe que o time tem que ser protagonista na segunda divisão. O torcedor do Avaí se acostumou a isso. E
a cobrança tem que ser nesse nível. No ano que o Avaí jogou, no ano passado, quando a gente estava aqui discutindo exatamente nessa mesma época, como que o Avaí ia jogar a segunda divisão, eu falei de uma forma diferente. Eu vim aqui e falei, eu lembro muito bem, que o Avaí tinha uma folha mais baixa, iria investir pouco, e que o torcedor havaiano não poderia alimentar altas expectativas com relação ao que iria acontecer no ano. Né? Apesar de ter projetos, do presidente falar que ia buscar título, tudo isso, que era uma grande utopia, né? Ele alimentou um sonho que frustrou o torcedor havaiano durante o ano de 2023 inteiro. Esse ano eu já consigo achar um pouco diferente, porque a obrigação é outra. O time do Avaí tem uma das maiores folhas do campeonato. Vai disputar com folha de 3 milhões, 3 milhões e meio de reais mensais. Então, com esse tipo de folha, gente, não dá para errar num campeonato desse nível. Não dá para errar. O time do Avaí tem que ser protagonista. E só se começa com chances de acesso conquistando pontos. Pontos fora e dentro de casa a cada segunda, a cada rodada. Concorda aí, Mizinho? O que tu acha? Esses quatro primeiros jogos aí. Eu concordo tudo com o Costeira. E eu, com o problema do conhecendo o Barroca, eu acho que esses quatro partidas, cinco partidas nossas vai ser boa. É, sempre ele faz aquele, igual aquele início da A, foi assim. Depois ele vai caindo, aí ele vai baixando, aí ele vai ficando muito bonzinho, bonzinho, os caras vão diminuindo a correria onde é que a gente cai. Mas eu acho que as seis primeiras rodadas para nós com os times difíceis, mas eu acho que vai ser bom para nós. Vamos jogar bem. Agora, se vamos ganhar todos, mas acho que vai ser um bom. Vamos fazer bons jogos. O Marcos Regis aqui, ele acrescenta aqui para a gente, né, trazendo informação que eu não consegui observar ali. Ele falou que o Avaí estreia então no dia 19, né? Às 21 horas aí de sexta-feira. Né, quem quiser ir para Ponta Grossa aí vai ter que sair bem cedo, né? Porque deve dar o quê? Umas 8 horas de Floripa? Saída para Ponta Grossa, não sei. Teria que ver no Waze, no Maps aí, o que diz aí, eu não me lembro quanto tempo. Daqui é mais perto, aqui dá 6 horas, mas eu não vou, com certeza, obter o alvará de soltura para ir até lá, então já não irei nessa estreia, com certeza. Ô, Guilherme, o que tu acha aí dessa estreia? 5 horas e 27 minutos de viagem nesse momento, desculpa interromper. 5 horas e 27 minutos de viagem nesse momento. Nesse momento, olha, então como... Ah, porque aqui eu acabo pegando uma outra estrada, não é pela 101, não pega o Gordo do Oeste lá, não pega nada. Vai dar 6 horas de viagem, pode crer. É, dá mais ou menos isso aí, porque a estrada para cá é mais simples, né? Mas, Guilherme, o que tu acha aí dessa estreia aí? Tu acha que dá para fazer quantos pontos aí desses 12 em disputa? Bom, antes de falar aí, eu quero mandar um abraço pro Júnior, que comentou aí na... Eu salvei esse comentário. Meu colega de Colégio Catarinense, eu imagino que seja um nobre amigo da época que nós íamos de latão para a Ressacada. Então, um abraço para ele. É, já passamos alguns perrengues aí, inclusive no Scarpelli, clássico. Então, um abraço para o nobre amigo. Olha... Eu, meu lado, como eu falei sempre, tem o meu lado torcedor que quer que o Avaí faça 12 pontos nos 4 jogos, é óbvio. Eu quero que vença, mas eu não sou tão otimista quanto os amigos, não. Eu como eu falei anteriormente, eu meu lado racional vê se repetir a história do ano passado. Então... Esse começo é muito complicado para o Avaí. Né? Esse primeiro jogo já vamos poder avaliar, esse primeiro jogo contra o Operário, que também é um time que está subindo da Série C, retornando, né, da C para B. É, não deve ter um grande investimento. Então, o Avaí, teoricamente, teria que vencer, ou pelo menos buscar um ponto nessa partida. Depois pega o Santos, que talvez seja o adversário mais difícil do campeonato. Quem teve a oportunidade de ver a final do Paulistão viu que os caras estão voando, né? Então a nossa zaga aí vai ter muita dificuldade. O jogo aqui foi dito que é na Curuzu, mas pode ser na Curuzu ou no Mangueirão. Se for na Curuzu, realmente é um alçapão.
E no Mangueirão é um estádio grande, né? Um estádio para 50 mil pessoas. Vai depender da empolgação da turma, acredito eu. Se tiver muito empolgado, capaz desse jogo ir para o Mangueirão e o Paysandu botar 40, 50 mil pessoas no estádio. Se for na Curuzu também vai estar lotado. Como eu falei antes, a outra vez que eu fui ao jogo aqui, a única vez que eu fui ao estádio foi na Curuzu e éramos 20 havaianos lá no cantinho e o resto do estádio praticamente lotado. E acho um jogo difícil, se for na Curuzu. O Avaí já venceu o Paysandu na Curuzu, mas também normalmente costuma ter muita dificuldade aqui, pelo calor, pelo gramado alto. O time é bem treinado pelo Hélio dos Anjos. Tem alguns ex-Avaí, depois se vocês quiserem posso me estender. E o Curitiba eu não estou acompanhando muito, acho que não foi muito bem no Campeonato Paranaense, né? Caiu nos pênaltis, né, para o Maringá, né? Chegou na semifinal, então, né? Então, eu realmente não acompanhei o Curitiba, não sei como está. Eu tenho Mas botou vários jogadores na seleção paranaense, viu? Inclusive o Matheus Frizo faz parte dessa seleção aí do Campeonato Paranaense. Eu tenho uma expectativa que o Avaí busque 5 pontos aí nesses 4 primeiros jogos e o Barroca vai balançar. Se não cair. Opinião do nosso membro aí, Robson Luiz, também é essa, que vai fazer 5. Não, diz que não faz 5 pontos nos 4 primeiros jogos, né? Eu acredito que o Avaí vai fazer aí 6, 7 pontos aí. Eu tento fazer igual o nobre colega André Tarnowski também, enxergar o copo meio cheio, né? Não sei até quando eu vou conseguir ver esse copo meio cheio, não sei até quando é expectativa, porque quanto mais expectativa, mais frustração também, né? Os números mostram isso, né? Com relação à Barroca, com relação a Júlio, Frilo, enfim. Mas o resultado para eles pouco importa, o que importa é o desempenho, né? Então, se o Avaí desempenhar bem e tomar 3-0, não tem problema. Se perder para o campeão, melhor ainda, né? Segundo as entrevistas aí que passaram, né? Pessoal, pedi para vocês deixarem um like aí na transmissão. Está chegando a 1h30 quase aí de programa. Eu quero mais likes aí para nós aqui. Nós estamos trazendo conteúdo aqui de Havaiano para Havaiano. E também deixa também a sugestão de vocês aí, quantos pontos vocês acham que o Avaí vai acabar fazendo. Nessas 4 primeiras rodadas aí que eu vou trazer para todo mundo aí, assim que der, eu já vou botando na tela aí as mensagens e dizer que o Curitiba botou, se eu não me engano, 4 jogadores da seleção do Campeonato Paranaense. Eu vou trazer essa informação aqui melhor enquanto a gente vai passando o programa aí, né? E com relação à Série B, alguém quer acrescentar mais alguma coisa? Então, só até desculpa tomar a liberdade de assumir a picape aqui e botar esse comentário. Por favor, me ajuda aí, eu digo, só pra, porque eu tenho um comentário para falar sobre isso aqui, ó, essa frase, Curitiba tá horrível. Cara, eu até concordo que pode ser que não esteja tão bem, foi eliminado pelo Maringá e tal, isso e aquilo. Mas, gente, é o Curitiba. Não subestimem a força que o time do Curitiba e a torcida do Curitiba tem. É um grande time do cenário nacional. Hã? É um outro campeonato, a Série B, né? É um outro campeonato. Sim, é uma outra realidade. São estadual não é parâmetro, né? É outra estrutura, é outra realidade. O time do Curitiba vem, cara, posso até dizer que vem para brigar forte, o time do Curitiba brigar para não cair, né? Mas o time do Curitiba é um grande e tem uma torcida muito forte. Então não dá para subestimar isso. Diferente de um Operário, que é chato ali, e pode ser que se retranque e tal. O time do Curitiba não é esse time. O time do Curitiba já deu muito trabalho pro Avaí dentro e fora da ressacada. Então, atentem-se a isso. Tá? Eu acho que o Avaí, nós temos que ganhar a primeira partida. Se nós não ganhar a primeira partida, já vai começar uma encrenca. A torcida já vai lá contra o Santos, vai ser uma encrenca desgraçada, como diz o outro. Essa primeira partida é muito importante pro Avaí. Sim, e o Arthur Ramos ainda fala que na tabela inicial estamos em terceiro lugar, já largamos, candidato ao acesso aí, e que alguém cria, por favor, aí uma epidemia para o campeonato acabar assim mesmo, né? Acho que não vai acontecer isso, e nós vamos ter que disputar mesmo a Série B, e a expectativa da torcida havaiana aí parece-me que não é muitos dos mais otimistas aí, né?
O pai de gêmeos Gameplay fala aqui que são 12 pontos com 13 gols de saldo, o Povedo artilheiro com 5 gols. Tá extremamente, já contradizendo aquilo que eu acabei de falar, né? O cara tá extremamente confiante. Se isso acontecer, por gentileza, me dê 6 dezenas aí que eu vou, né, vou, enfim, quero, vou investir no Avaí. Garanto pra vocês que ganhando na Mega eu acabo investindo alguma coisa no Avaí também, né? Mas aí, concordo com o Mizinho, viu, galera? Acho que esse primeiro jogo é fundamental. Se o Avaí vencer o Operário fora, você cria um clima positivo até para a partida com o Santos. Sim. E se perder, já vai chegar com aquele clima ruim na ressacada. Aí, digamos, não tem um bom desempenho contra o Santos, perde ou empata, e depois tem um outro, tem um confronto aqui difícil, depois o Curitiba, outro confronto difícil. Se vencer, eu acredito que nessa primeira partida é chave para esse começo positivo aí, fazer aí, que seja 9 pontos, que seja, mas ou um pouco menos, ou 7, é isso. Acaba indo na média aí, né? Se o Avaí fizer 9 pontos em 4 partidas, caramba. Que bela arrancada. Sai, pô, seria uma arrancada fenomenal. Seria uma bela arrancada. Olha, deixa eu só dar uma esperança para vocês. A zaga do Paysandu é ruim pra caramba. O Paysandu, já aproveitando que você acabou de falar nele, ele foi campeão estadual aí? Como é que tá a situação? Eu não lembro. Vai pra ainda não acabou. Venceu a... Aqui foi uma situação... interessante, nós tivemos 4 clássicos em seguida, 2 pela Copa Verde e, na verdade, tivemos 3, o último, o próximo é agora no final de semana. Os 2 da Copa Verde já foram 2 empates e Paysandu passou nos pênaltis para a final da Copa Verde e a final do campeonato, o Paysandu venceu por 2-0. E o nosso querido Braulio Machado foi o árbitro, a confusão, o VAR. Ah, VAR. VAR, confusão com o VAR, o Remo está querendo impugnar o resultado, uma confusão, primeira partida da final, está nesse nível. Mas tudo leva a crer que o Paysandu deve ser o campeão estadual aqui. É uma boa vantagem, né? 2-0 no primeiro jogo é uma boa vantagem. Só para completar a informação que eu falei aqui sobre a seleção do Campeonato Paranaense, o Curitiba acabou botando 4 jogadores mesmo, sendo 2 atacantes, o Figueiredo e o Robson, no meio, Matheus Frizo, e na zaga, M. Antônio, deve ser Marco Antônio, eu não conheço o time do Curitiba, né? Se tiver errado, por favor, me corrijam aí, né? Isso seria... Aí, complementando, né, o Marcos Vinícius, que acabou chegando no Avaí, também pegou, né, lateral da rodada aí, a seleção do campeonato, e o Serginho, atacante do Maringá, também acabou entrando na rodada, na seleção. Teve o Longini do Londrina, o Jonathan do Azures, e aí os outros completam ali o time campeão, o Canóbio, né, do Atlético Paranaense, o Thiago Heleno e o Bento, goleiro da seleção brasileira, né? Vai ser um início bem complicado esse da nossa Série B aí, mas na semana que vem a gente vai trazer mais informações aí, mais notícias com certeza teremos, né, até a estreia ali. Então faremos um pré-jogo, né? Provavelmente, né, Costeira? Vamos fazer o pré-jogo na quinta-feira, já que é sexta-feira, né? Estreia do Avaí, 9 horas. Então vai dar para trazer bastante coisa aí para a nossa audiência. A gente espera ter novidades aí para tá fazendo o programa no estúdio na segunda-feira. E quinta-feira da semana que vem a gente também espera estar junto aí para fazer esse pré-jogo e abordar tudo sobre a estreia, né? A tão esperada estreia do Avaí na Série B de 2024. E como última notícia que eu tenho para trazer aqui, seria a nossa última pauta aqui, não é uma pauta combinada, né, lembrando, mas a última coisa, o último tópico que eu tenho para trazer aqui é que o Avaí, ele já é fora do futebol, né, mas ele anunciou aí o RH que o Avaí está contratando, né, então tem algumas vagas aí para o pessoal enviar currículo lá, quem deseja trabalhar no Avaí, uma é para trabalhar na central de sócios, um como vendedor, ou tem outra vaga para gerente de loja, um para serviços gerais, auxiliar de lavanderia e auxiliar de cozinha, né? Quem tiver interesse aí, encaminhe o seu currículo para o Avaí, pode, de repente, ter o sonho de trabalhar no Clube do Coração aí. E também, né, Costeiro, eu acho que eu não falei, né, da loja que vai inaugurar, né, agora essa semana, na quarta-feira, né,
ali na frente do Shopping Beira-Mar, né? Inclusive, essa é uma parceria, né, que já é da parceria da Volt, né? Provavelmente a camisa já vai ser lançada também nesse dia da inauguração da loja do centro. E essa loja da Ressacada também já é um investimento que o Avaí não botou um real, né? Isso aí é tudo a cargo da Volt, que está chegando aí no Avaí, e chega já aumentando essa quantidade de oferta aí de produtos e de loja também, né? O pessoal que reclama bastante de ter que ir lá na Ressacada, agora vai ter uma loja no centro aí para poder consumir os produtos do Avaí Futebol Clube. Então fica aí esse registro de que na quarta-feira, dia 17, eu não sei qual o horário, mas vai ter essa inauguração da loja já, e já lançamento também do produto Volt, né? A gente pode até questionar a qualidade, uns achar ruim porque tinha um CEO da Volt, que era figueirense e tal, não sei o quê, mas de fato, a gente ainda não conhece a camisa do Avaí, mas sabe que foi muito provavelmente foi desenhada pelo Felipe Silva, e o Avaí vai estar lançando essa camisa na semana que vem, e torcedor havaiano comemore uma camisa muito mais acessível para todo torcedor havaiano conseguir ter uma camisa do Avaí, não com os preços absurdos que a gente paga hoje em dia, aí, que é R$350 numa camisa. Acho que vai vir mais barato, para sócio vai ter desconto. Muitas dessas contratações aí que devem estar acontecendo é porque provavelmente as lojas do Avaí precisam da Volt, né? Precisam de funcionários para trabalhar. E como a loja da Ressacada foi ampliada, pelo que eu entendi, vai meio que funcionar junto com a secretaria ou com alguma coisa ali. Central de sócios, né? Isso também tá melhorando a estrutura. Então, assim, por mais que tenham problemas na parte de futebol, essa parte da Volt aí eu também avalio como sendo boa, porque vai trazer dividendos para o clube, vai ser muito mais rentável para o torcedor havaiano. E se for como prometeram, né? Como disseram que desenho independente, uniforme, como que é a roupa, o tecido, o Avaí que vai escolher, tipo, o material, o Avaí que vai escolher. O que mais ali? O número de camisas produzidas para o clube muito maior, maiores modelos de camisa. Cara, tudo isso só vem a favorecer. Então, por que não? Né? Então, repito, é uma oportunidade. Quarta-feira da semana que vem começa um novo ciclo para o uniforme do Avaí. E eu tenho certeza que até os críticos, nesse quesito aí eu posso confirmar para vocês. Eu tenho certeza que até os críticos vão gostar. Com certeza, também, eu acredito também no que você está falando aí, e tenho bastante esperança também que supere as expectativas, né? Eu, na verdade, tenho uma expectativa bem baixa, então qualquer coisa que acabar lançando aí, que não fuja do tradicional, se fugir do tradicional, aí eu vou ficar bem decepcionado, né? Apesar que eu acho essa camisa aqui bonita, né? Porque ela é uma coleção, a Avaí Nations, né? Essa aqui é de 2018, que homenageou a França, por um acaso foi campeã mundial. E o Avaí em 22, quando homenageou a Argentina, também foi. Fica a dica para a Volt em 26 acabar fazendo homenagem à seleção brasileira, né? Para a gente ver, a gente consegue levantar um caneco aí, porque muita gente não viu o Brasil ser campeão mundial ainda, né? E o pai de James Gameplay acaba falando aqui que, Costeira, quando sai a entrevista exclusiva com o Rodrigo Caio? Bom, o Rodrigo Caio a gente não sabe se vem, né? Depois a gente até pode avaliar esse quesito aí, Rodrigo Caio é bom ou não é? Mas eu até botei em destaque essa chamadinha aqui para dizer para vocês o seguinte. Não, o Isto é Avaí, vocês sabem, é um canal independente. Esse canal independente fala bem quando tem que falar e fala mal quando tem que falar. Parece que a diretoria do Avaí não gosta muito disso. Então, assim, não sei se vocês perceberam, mas a gente está com as portas fechadas dentro do clube. Não existe mais a aproximação necessária para trazer entrevistados ou qualquer pessoa para vir aqui esclarecer qualquer coisa para o torcedor havaiano. É uma pena, porque se eles acham que estão fazendo um favor para o time, para a torcida do Isto é Avaí, muito pelo contrário, né? A gente é que faz um favor a eles de ajudá-los na transparência que eles prometeram em eleição. Nunca nós os destratamos então, quando estiveram aqui no nosso programa, né? Sempre saíram melhor do que entraram, né? Sempre, mas assim, né? A minha parte, e eu posso confirmar para o torcedor que tem 90 pessoas assistindo aqui, a minha parte eu sigo fazendo. Né, eu sigo tentando, converso, entro em contato com a comunicação do Avaí, peço os entrevistados para vir aqui dar uma palavra, sabe, de ponta a ponta, mas mal sou respondido, e quando sou respondido é com uma resposta protocolar, fria e distante. Então, torcedor,
é esse o time, é essa diretoria, é esse departamento de comunicação que trabalha com transparência para o torcedor havaiano, o que não responde a torcida do Havaí. Beleza? Só queria complementar com relação a isso. Se quiser abordar aí a questão do Rodrigo Caio, está possível vindo do Rodrigo Caio? Ah, eu não gosto muito de ficar falando de especulação aí, porque daqui a pouco também não se confirma aí, e aí tudo que a gente falou aqui se perdeu, né? Então eu prefiro aguardar, eu prefiro que o cara chegue, vista a camisa, seja apresentado, e aí depois a gente pode debater sobre, até porque o meu joelho é do mesmo nível do Rodrigo Caio, né? Então eu não posso falar muita coisa. É, eu espero que ele chegue aqui primeiro. Se chegar, né? Se vestir a camisa, daí a gente pode acabar debatendo aí. Não sei se os amigos Guilherme, Mizinho, quer falar alguma coisa sobre essas especulações aí. É, fiquem à vontade, se quiser falar. Se ele acho, pô, se ele vier, é um baita de um zagueiro. Claro. Sem dúvida. É. E é saudável, né? É, saudável, isso aí que eu tô falando. Mas ele andou jogando umas partidas agora pelo Flamengo aí, entrou no final do ano, umas partidas, não sei se foi no início do ano agora. E tá bem ainda. Agora tem um problema, é o joelho, né? Vai ter que fazer um contrato bom, um contrato de risco, alguma coisa assim. E mesmo assim, eu acho muito difícil. O Grêmio quer, o Goiás quer, tem um time querendo ele, que eu leio aqui. Para vir para o Havaí, não sei. Futebol, né? A gente ouve muita coisa. Mas se viesse, era uma boa. Para mim, é uma boa. Com o problema do risco de não se machucar e o Havaí não ficar com um problema com a dívida ainda, né? Isso aí que é o grande problema. Agora, o resto não. De jogador, para nós ia ser uma mão na roda. E um jogador relativamente jovem, né? Tem 30 anos, me parece, né? Então, para futebol ainda tá bem jovem, né? Dá para. Mas, enfim, o cara que fez poucos jogos aí se machucou bastante no ano passado, teve uma gravíssima lesão no joelho, quase teve que encerrar a carreira. Eu espero que, se acabar se concretizando isso daí. É, temos um candidato seríssimo aí, a rei do DM, mas espero que eu esteja equivocado, né? É, eu lembro que a fisioterapeuta Natália, lá do Minas Tênis Clube, fez uma postagem na época, quando ele voltou a treinar, né, lá no Flamengo ainda, fez uma postagem dizendo que o joelho do Rodrigo Caio era uma bomba relógio, né? Então, e é uma fisioterapeuta de altíssimo nível, extremamente respeitada aí no meio da Sociedade Nacional de Fisioterapia Esportiva, sabe o que está falando, né? Guilherme, o que tu acha aí dessas especulações aí? Assino embaixo. Eu até tinha comentado antes, por alto, acho uma contratação de... Citei outros casos e mencionei o Rodrigo Caio. É, parece uma repetição dos erros que a diretoria comete, né? Ou o jogador com um desempenho ruim, recente, ou um jogador com um histórico de lesão, né? Eu não traria, eu pelo custo, porque certamente é um jogador caro, eu não traria pelo custo e pelo risco, né? Nós já temos muitos jogadores no DM, então tem que avaliar, o Mizinho falou ali, avaliar qual é a situação hoje do Didi, qual é o tempo que... A falta de transparência da diretoria que a gente... sofre, né? Porque ele está em que fase de recuperação? Já está próximo? Pode voltar? Como é que está? Ninguém nem menciona. Ele andou jogando aí. Agora, depois da cirurgia, tudo, ele fez umas partidas pelo Flamengo. Só para jogar no Flamengo, saindo... Quando o São Paulo saiu, né, do time lá, ele acabou fazendo uma partida. Porque, assim, ó, eu estou fazendo aqui uma análise de custo-benefício. Sim, nós temos um jogador de bom nível aqui para uma Série B, que estaria em possível recuperação, né? Se tiver bem, eu não traria, porque é um investimento alto num jogador que tem um histórico grande de lesão, o Rodrigo Caio. Então, o Didi não tem um histórico de lesão. Ali teve uma infelicidade, talvez toda aquela novela que estava em volta dele lá, todo aquele rolo. Isso aí mexe com a cabeça do cara também, né? Então, sim. Pode ter tido uma questão aí psicológica, altera o biológico dele ali, ter tido uma lesão. Eu não traria. Eu traria um zagueiro e, se o Didi tiver condições, puxaria para jogar. Era isso que eu faria. Para delírio do seu Nilo Dutra, né? Eu de repente, se fosse para apostar, se fosse para botar dinheiro, eu botaria naquele jogador jovem do Barra ali, 17 anos, né? O zagueiro ali que
fez um bom campeonato estadual, de repente seria uma boa. Hein? Mas eles não barra, não é o perfil de contratação, não é. É que assim, não, ó, eu não sou analista de mercado profissional, então não posso falar sobre oportunidade de mercado, porque eu não conheço a oportunidade de mercado. Eu concordo contigo. Era um jogador para trazer. Ele até aquele outro também que joga nele, que é mais velho. Ele fez um bom campeonato. Gabriel Jesus, o Arthur Ramos está lembrando aí. Mas esses times do Santa Catarina, eles não mandam mais para o Avaí nem para o Figueirense. Eles querem time grande para ganhar mais dinheiro. Na hora que o Avaí sair daqui para pegar um jogador desse, eles botam o valor lá em cima, só para não vir para cá. Cara. Já aconteceu vários casos que eu ouvi isso. É, o problema é que o Barra ele é vinculado ao Hoffenheim, né, da Alemanha, né? E eles têm mais o Gil Vicente em Portugal. Estava vendo uma entrevista outro dia do presidente do Barra, explicando que eles ajudaram na venda do... Acho que Chaves, né? Do nosso zagueiro, do... Arthur Chaves. Não, Lipe? É, o Arthur Chaves. Arthur Chaves. Isso. Eles ajudaram na venda do Arthur Chaves. Então, assim, acredito que eles devem levar o menino para... Só que ele tem 17 anos. O Avaí deveria tentar trazer com uma cláusula, olha, joga a Série B e depois vai para o futebol do exterior. Né? Inclusive ele e o outro zagueiro lá do Barra, os dois estavam na seleção do Catarinense, né? Sim. Os dois zagueiros. O outro tem 32 anos, né? O zagueiro tem 32 anos. Ele é mais experiente. Mas aí são jogadores certamente com valor muito inferior que poderiam ser aproveitados aí no grupo, né? Para o padrão que a gente tem hoje de zagueiro, acho que valeria a tentativa. Certo. E aquele nosso do juvenil ali, aquele moreno, esqueci o nome dele, não? O Vini Marcon, esquece, porque eu... Assim, eu também eu concordo contigo, eu traria os da base aí para pelo menos testar, botar para treinar ali com a galera, e aí no estadual ter utilizado, né? Eu colocaria para jogar estadual contra a Concórdia, contra, enfim, os outros times aí, Nação, Inter de Lages, botava para jogar contra esses aí. Só que o Barroca, ele não gosta de utilizar os jovens jogadores formados na base do clube, né? Como ele mesmo fala. Ele não gosta, a filosofia dele trabalho, enfim, é o dele que está na reta, ele prefere apostar nos mais cascudos, experientes, que acabam entregando e se lesionando aí também, né? Queria voltar a falar da possível vinda do Rodrigo Caio. Eu acho que ele não vem. Acho que é muito caro para o Avaí. Acho que ele é um jogador que encaixa perfeitamente na posição do Douglas Bacelar, no DM. Né? E é isso, sim. Então, não vai somar em nada, assim, sabe? E acho que se trouxer, a diretoria vai estar errando. Ele pode até ter qualidade. Tomara que ele seja errado, se viesse e ele jogasse muito. É o que eu mais quero. Eu não estou aqui torcendo para desgraça alheia, muito menos a do Avaí. Mas o que a gente tem que reconhecer é a verdade. O Avaí está substituindo um Douglas Bacelar por um Rodrigo Caio no DM. É um jogador que tem problema com isso e não vai ser no Avaí que vai ser diferente. É. Ainda mais no Avaí, que parece que tem um imã para jogador contundido. Então, não dá. Não... Esqueçam isso, pelo amor de Deus. Tomara que não aconteça essa contratação. O nosso jogador se machuca até nas férias. Imagina. É verdade. É verdade. Que o goleiro Douglas. Eu nunca vi isso pela vez. O José Arsena ele pergunta: e o Caio Dantas? O Caio Dantas fechou com o Guarani, né? Vai acabar jogando lá junto com o Claudiola e junto com o Douglas Bacelar, né? Então, todo mundo está se movimentando no mercado aí absurdamente, né? Goiás aí fazendo excelentes contratações, enfim. E o Avaí tá, pelo jeito, tá perdendo, mais uma vez, perdendo o timing, né, das coisas aí. Mas, enfim, esperança última que morre, né? Segundo o pai de gêmeos, lá vão fazer 12 pontos em 12 jogos aí. Então, eu não sei se foi ele que falou isso, mas, enfim. Vamos lá. Tirou meia do Fortaleza, né? Pra vocês terem ideia. Nós estamos com 34 jogadores, mais ou menos, gente. É muita gente, né? Atrapalha o treino, né, Mizinho? Atrapalha tudo, 34 atrapalha jogadores. Atrapalha até o treino, né? Tem uns jogadores ali que gostam de atrapalhar até o treino, né? Poxa, sim, vida. Sim.
Mas enfim, é, né? Muito, muito mal feito essas contratações do Avaí, meu Deus do céu. Exatamente. É, pessoal, estamos aí com 1h45 aí, né? Não temos mais pautas aqui para puxar do programa de hoje. Acredito que conseguimos entregar aí algum conteúdo, né, para a nação havaiana. Conseguimos fazer um programa aí, dar uma papeada aí essa semana de muito morna, né, para não dizer fria, na Ressacada, poucas notícias, poucas situações. Eu espero que o gramado esteja em excelentes condições para a estreia, né? Espero que isso pelo menos consiga estar à disposição aí em alto nível, né? Daqui a pouco o telão vem para por lá, Canhete. Hã? O drone do Isto é Havaí vai dar uma passadinha por lá para a gente. Não tenho essa informação, mas vamos deliberar sobre o assunto aí. Mas eu acredito que pelo prazo do que a gente viu contra o Brusque, né, do que eu vi contra o Brusque, tava legal, já tava. Ali sim devia estar uns 75%, 80%. E pelo prazo que ficou sem jogos, acredito que deva estar muito próximo de 100%, se é que já não está 100%, né? Vamos aguardar aí para ver o que vai acontecer. Até porque na Ressacada é só lá no dia 26, né? Então tem mais 15 dias aí para a grama pegar bem, né? Então vai estar em excelentes condições. Está chovendo aqui no momento. Está chovendo, está precisando de uma aguinha aí, né? Está precisando de uma aguinha, está muito, um clima muito seco aí nos últimos dias. Então, enfim. Mas acredito que vamos para os finalmente aí já, né, Costeira, do programa aí. Agradecer a todo mundo que mandou mensagem aí, está mandando mensagem ainda. Tivemos apenas um superchat aí, nenhum novo membro, porém, acontece, faz parte, com as próximas desenroladas da Série B, de repente vai ganhando alguns jogos, o pessoal se empolga, volta a nos ajudar bastante aí. Então, agradecer demais a todo mundo que esteve conosco aí. Costeira, deixa teu salve final aí para a galera, manda tua mensagem de despedida aí, e enfim, obrigado por ter vindo conosco aí mais uma vez, e a palavra é sua. Bom, Diguito, obrigado mais uma vez aí por comandar a nave Isto é Havaí, comandou brilhantemente, obrigado aí para o Guilherme lá de Belém, também participou muito bem, com comentários pertinentes, o Mizinho lá da Barra da Lagoa também mandou muito bem, terra que eu adoro, já fui bastante aí na Barra da Lagoa, Rio da Barra, o Farol, já pesquei muito aí nesse Farol, então é sensacional, enfim, eu sou suspeito porque eu adoro a ilha, né? Mas adoro todos os cantos que essa ilha tem. Então, mais uma vez, aí, obrigado pela audiência, pela participação de vocês. Para a galera que está aí na audiência, obrigado também pela participação nessa quinta-feira à noite, por estar junto com a gente aqui trocando ideia, falando de Havaí, na expectativa para o que pode acontecer aí na semana que vem no campeonato, com a estreia do Campeonato Brasileiro. Se você ainda não deixou, deixa o like aqui embaixo. Deixa o like, galera. Aperta o botãozinho do like aí, que é muito importante para a gente. Se inscreva no canal, a gente está quase chegando aí a 6.500 inscritos. Eu vi um rapaz aí do Criciúma falando que o maior canal é o deles com 13 mil, mas o maior canal com podcast, com estúdio, é o nosso, não é o do Criciúma, porque eles fazem vídeos prontos lá e tal. É outra pegada. Realmente, outra mas proposta. Que sentam para conversar, para falar de Havaí Futebol Clube, aliás, para falar de futebol, tem estúdio que faz tudo isso. É o Isto é Havaí que é o maior. E eu me orgulho de fazer parte disso. Eu tenho certeza que o cliente também tem. E a galera do Havaí pode se sentir representada, porque tinha uma frase que eles diziam, não sei o que sei, eu vou repetir aqui. Isso vale para a diretoria do Havaí ficar muito ligada. Vocês estão à solta, mas a gente continua atrás, pegando vocês da melhor maneira possível para deixar o torcedor havaiano sempre muito bem informado, fiscalizando tudo o que acontece na Ressacada, para que nada passe em branco. Se antigamente, nas outras gestões, não acontecia isso, infelizmente vocês tiveram o azar de encontrar um. Obrigado mais uma vez pela audiência, ótimo final de semana para todo mundo. Valeu, rapaziada. Obrigado, Costeira, obrigado demais aí, né, por ter vindo conosco aí, pelas palavras, pela participação. Mizinho, obrigado pela tua participação aí, meu querido. E, por favor, deixa tua mensagem final aí para a galera. Eu agradeço pelo convite, foi muito bom. É a primeira vez que eu participei assim, estava até meio nervoso, mas foi tudo tranquilo. Ou não parecia. E o Costeira, você, o Guilherme, foi um prazer conhecer. E o teu irmão, né, conheço bem. E um abraço para todo mundo, para a família de vocês e todos os torcedores do Havaí. Boa noite para todos, muito obrigado. Boa noite, um bom final de semana, como diz o Costeira aí, né? Guilherme,
obrigado demais aí por ter vindo conosco aí. É, com certeza vocês terão a oportunidade de novo, novamente, de estar em breve aí no canal, né? É, e também os novos membros que acabaram virando membros aí, uma hora pode estar pintando aí. A gente gosta dessa rotatividade, gosta de estar chamando membros que nunca participaram aí, principalmente para trazer opiniões diversas para o nosso canal. Guilherme, muito obrigado mais uma vez. Eu queria mandar um abraço para o teu irmão Gustavo, né? Que estudamos junto lá. Então, deixa tua mensagem final aí para a galera. Obrigado, Canhete. Foi uma honra participar aqui do programa. Um abraço para ti, para o Costeira, para o Mizinho. Obrigado pelas palavras, Mizinho. Obrigado, Canhete. Para mim foi ótimo participar. Também foi a primeira vez que eu participei aqui falando de Avaí. Estou à disposição para qualquer outra oportunidade aí que o canal precise. E vamos seguir. Eu estou gostando, falei para o Costeira lá no dia do jogo, eu disse, olha, estou gostando que teve uma época que estava muito passando pano, agora está descendo a fiscalização, descendo a borracha mesmo, é isso aí. A diretoria só vai se enquadrar. A gente fazendo isso é difícil, imagina se deixar correr solto, né? Então, parabéns para vocês, pelo canal, e contem comigo aí para o que precisar. Um abraço, uma boa noite a todos. Obrigado demais pela participação, né? Com certeza terão outras oportunidades aí para estar voltando para o canal. Agradecer então mais uma vez a todos os nossos patrocinadores aí, né? Que não jamais pode deixar de agradecê-los aí. Agradecer a Ótica Maria, né? Com o melhor preço todos os dias, no telefone 3047-4767, lá na Avenida Delamar José da Silva, número 100, no Cobrasol. A Caut Visual, transformando a sua ideia em vídeo. A Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis, com unidades no Barreiros e Areias. O Top Cell, acessórios para celular, presentes personalizados. A Casa dos Parabrisas, vidros para automóveis, caminhões e ônibus, com mão de obra especializada. No Televendas 3240-1600, nessa você pode confiar. O Frango e Fritas Crocante Sem Igual, com restaurantes no Santa Mônica e no Cobrasol. A Cantina Zabote, quantidade com qualidade. A Uninter, a melhor instituição de ensino à distância. E aos nossos membros aí, que por apenas R$ 4,99, acabam nos ajudando a fazer esse canal aqui crescer cada vez mais, chegando em breve aos 6.500 inscritos. Então, agradecer a todo mundo mais uma vez. Boa noite a todos e até uma próxima. Tchau, tchau. O Isto é Avaí de hoje é um oferecimento de Ótica Maria, com o melhor preço todos os dias. A Caut Visual, transformando sua ideia em vídeo. Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis, unidades em Barreiros e Areias. Top Cell, acessórios para celular, presentes colecionáveis e canecas personalizadas. Casa dos Parabrisas, vidros para automóveis, caminhões e ônibus com mão de obra especializada. Televendas 3240-1600. Nessa você pode confiar. Frango e Fritas, crocante sem igual. Restaurantes no Cobrasol e Santa Mônica. Cantina Zabote, quantidade com qualidade. Uninter, a melhor instituição de ensino à distância.